Oi, som. Entra em campo o time campeão da 96 FM. Toda a emoção do futebol. Os gols, as jogadas de craque, os lances polêmicos. Em uma transmissão para mexer com o torcedor. Tudo isso no oferecimento. TVBet.com, a melhor bet do Nordeste. Toma! Aproveite o alerta laranja da economia Carajás. A hora de comprar barato é agora. BrisaNet, levando o mundo até você. Pensou em argamassa com preço justo e de qualidade? Pensou em Supercola. Clínica Mais Doutor Zona Norte. Wilson Mancini. Aqui, torcedor, boa tarde. Torcida 96. Estamos chegando. O som do seu rádio também. No YouTube. Canal da 96 FM Natal. Ele, a partir de agora, traz as informações, os detalhes. Tudo o que acontece no campeonato estadual, torcedor. E você vai acompanhar os detalhes de mais uma super rodada do campeonato estadual que começou na noite desta terça-feira no estádio Frasqueirão. A abertura e a 96 FM contou a história direto do Frasqueirão. E agora nós vamos ao complemento desta primeira rodada. Você vai acompanhar todos os detalhes de América e Potiguar de Currais Novos. América e Potiguar de Currais Novos, direto da Arena América, estádio José Vasconcelos da Rocha, nessa tarde ensolarada, tarde de sol, nesta quarta-feira, hoje 11 de janeiro, ano de 2023. Torcedor ligado no som da 96 FM, quero contar com a sua audiência a partir de agora no nosso canal do YouTube 96 FM Natal RN. Você vai conferir todos os detalhes, as informações, os destaques. O nosso repórter Dionísio Outeda, beira do gramado, já já trazendo a sua análise, também o seu boa tarde, os destaques de América, os destaques de Potiguar de Currais Novos, também os comentários dele, Edmo Cinedino, narração vibrante e emocionante de Marcos Lopes. Torcida já chegando, quero convocar você, torcedor do América, você, torcedor do Potiguar de Currais Novos, a mandar dos seus grupos de WhatsApp, nas suas mensagens, no seu convívio com seus amigos,
compartilha, avisa, manda para todo mundo que o som, a emoção vibrante do futebol está no ar, no YouTube da sua 96. Boa tarde, torcedor ligado com a gente. Ótima tarde para você ligado no som da Rádio 96 FM. Daqui a pouquinho, a partir das 3 da tarde, a bola rola para América e Potiguar de Currais Novos. É o sinal verde, é a abertura da temporada 2023 para Potiguar de Currais Novos. O América já começou na Copa do Nordeste. Infelizmente, não teve êxito na classificação para a fase de grupos. Mas agora é outra história, torcedor. É página virada, é outra história que se conta. A primeira batalha, digamos assim, em busca de um título para o América. A primeira batalha em busca de um título para o Potiguar de Currais Novos. E você ligado no som da 96 vai saber tudo. Nós vamos chamar para participar com a gente o nosso repórter, o gringo, à beira do gramado da Arena América, para dar o seu boa tarde. Dionísio Oneda, o gringo. Dionísio Oneda está chegando, vai dar o seu boa tarde para a gente, vai participar. Boa tarde, Dionísio. Boa tarde, gringo. De volta à jornada campeã do rádio do YouTube. Boa tarde, meu caro Wilson Mancini. Boa tarde, meu caro Wilson Mancini. Boa tarde, público da 96 FM, diretamente aqui do gramado da Arena América. Para as informações de América e Potiguar de Currais Novos, abertura do Campeonato Potiguar 2023, partida que marca também a retomada do clube rubro em busca da hegemonia do Campeonato Potiguar, depois de não conseguir a classificação na Copa do Nordeste para a fase de grupos. O América vem para a partida de hoje bastante modificado. Daqui a pouquinho as escalações vão ser confirmadas pelo técnico Leandro Senna, também o técnico Eugênio Gomes, que trabalhou também aqui no América. As equipes nesse momento aquecem no gramado, belo gramado, aliás, da Arena América. Lado esquerdo, o Potiguar de Currais Novos. Lado direito, a equipe da casa. Daqui a pouquinho, as escalações, as primeiras entrevistas. A torcida americana está chegando, ocupando aqui a arquibancada, principalmente o lado esquerdo das cabines de imprensa e também aquelas cadeiras centrais, aí já em menor número. Daqui a pouquinho voltamos com mais detalhes e as primeiras informações deste jogo que abre a temporada 2023 do Campeonato Potiguar. Ok, então, gringo, muito bem, à beira do gramado aí do estádio Arena América, trazendo os detalhes, as primeiras informações, os destaques de América e Potiguar de Currais Novos. Vamos receber aqui o boa tarde do nosso comentarista, porque quem sabe comenta. Ele vai participar com a gente durante toda essa jornada. Edmo Cinedino, boa tarde. Seja bem-vindo à jornada da 96 FM no YouTube. Boa tarde, Wilson Mancini. Boa tarde você que nos acompanha pelo YouTube. Um grande abraço à torcida americana, ocupando aqui os espaços na Arena América. Eu já estou aqui imaginando o Wilson, o torcedor, a muleira dos jogadores já deve estar quente. Tem essa ventania aqui, que é mais um adversário, é mais um marcador para quem ataca, é mais um atacante para quem defende. Enfim, a gente fica na expectativa de que um América modificado, mas modificado de que forma, né? Quando você... conheci treinadores que quando perdia uma partida de futebol mudava muito e acabava se perdendo e se complicando mais ainda. Logicamente que, pelo que eu observei, as mudanças da equipe do América foram mudanças necessárias, foram mudanças não por conta de rendimento, mas muito mais por opções e talvez com problemas médicos. A gente ainda não sabe, tem um livro daqui a pouco, certamente vai trazer essas informações. E a expectativa com relação também à equipe do Potiguar de Currais Novos, do técnico Eugênio Gomes. A gente sempre cria uma expectativa de ver surgirem novos talentos no futebol do interior, nas equipes do interior, porque ainda é nas equipes do interior aonde as chances aparecem para aqueles jogadores que ainda não foram vistos pelos empresários, que ainda não foram descobertos pelos empresários, que garimpam garotos em todos os lugares do Brasil. Então, expectativa de a estreia do América. Será que o América vai sentir a estreia? Será que o resultado negativo, a perda de 1.900.000, a perda da vaga na importantíssima Copa do Nordeste, terá uma influência no rendimento da equipe do América? Será que vai pesar para os atletas do América? Acredito que não, jogadores muito experientes. A América ganhou muito mais do que perdeu nos últimos tempos. Tem mais é que se preparar, pensar num futuro promissor, pensar na conquista do título desse Campeonato Potiguar, pensar
trazendo mais informações, vai trazendo mais comentários a partir das informações do Dionísio Teta, que vai daqui a pouco trazer o time do América, trazer o time do Potiguar de Correnovos. Tem um jogador no Potiguar de Correnovos que eu sempre faço questão de falar nele. Esse menino, ele é cria aqui do América Futebol Clube. Ele se chama Jadson. É um volante que também faz uma quarta zaga. É um volante de uma qualidade técnica fora do comum, mas ele tem um problema que alguns jogadores do futebol do Brasil têm. Não conseguem vencer a guerra com a balança. Eu já estava olhando ali, o Jadson continua bem redondinho, mas é um jogador acima da média, logicamente vai ficar no banco, não deve ter a condição física ideal, e a gente fica na expectativa do time de Eugênio Gomes, que tem o Ramon, jogador que a gente conhece, jogador que acho que a primeira vez que eu vi o Ramon foi jogando justamente aqui nessa Arena América, foi quando eu chamei a atenção do Ramon, depois ele jogou no Globo, jogou em vários clubes do nosso futebol, enfim, vamos ver, vamos observar o Potiguar de Correnovos e quem... Quais serão as mexidas do Leandro Ceni? Se o América vai ganhar ou perder com essas mexidas, meu caro Wilson Mancini. Tudo isso daqui a pouco. Muito bem, Edmo Cinedino. São 2:43. 2:43. Hugo Leonardo Dantas está com a gente. Canidé Souza. Um abraço, Robert, Jonas Pontes, professor Batista, Exilda Ferreira. Está todo mundo ligado na 96 FM. Chegando boa tarde do nosso narrador. Emoção, vibração, Marcos Lopes. Boa tarde. Salve, salve, Wilson Mancini, amigos do futebol da 96, aquele abraço, daqui a pouco bola rola para o campeonato estadual, é o complemento da primeira rodada, começou ontem com o ABC vencendo a equipe do Força e Luz 4-0, vamos ver daqui a pouco mais aqui o América, que vem modificado para esse jogo, diante do Potiguar de Currais Novos, que pela escalação, pelos jogadores que a gente viu por aqui, é uma equipe que pode apresentar aí um grau... alguma dificuldade para o time do América, não é? Diferentemente do que nós vimos ontem, de um time sem banco, apenas com 11, 12, 13 jogadores, sendo dois goleiros, hoje o Eugênio Gomes tem aqui um time com jogadores conhecidos, com jogadores rodados, com jogadores que têm qualidade para o campeonato estadual e tem um banco à disposição, não é? Que tem, por exemplo, um Madson, tem um Jefinho por aqui, acho que o Jefinho ainda, acho não foi regularizado, por isso está aqui à disposição, a expectativa é de um bom jogo de futebol. Se a estrutura do estádio José Vasconcelos da Rocha, no tocante à imprensa, ainda é precaríssima, o campo de jogo, o gramado tá bom, dá para jogar futebol sim, não é nesse jogo de campeonato estadual. A expectativa é de um bom jogo de futebol, daqui a pouco mais aqui, você ligado no youtube.com/96FM Natal RN. Valeu, Mancini. No oferecimento de PrisaNet, levando o mundo até você, TV Bet, acesse TV Bet, tvbet.com e bote pra lascar, toma! Supercola, pensou em argamassa com preço justo e qualidade? Pensou em Supercola? Carajás, o melhor da vida você constrói. E Tori, 111 anos de amor pelo Nordeste. Gringo, à beira do gramado, vamos escalar os jogadores. Professor Leandro Senna, professor Eugênio Gomes, já tem escalação definida desses jogadores. Confirma pra mim aí, gringo. América e Potiguar de Currais Novos estão escalados. Então, torcedor, vamos começar pelo time da casa, o Dragão da Rodrigues Alves. Pelo técnico Leandro Senna, vem a campo, camiseta número 1, Bruno, 2, Everton. Desculpa, vamos aqui. América 1 para Bruno Pianissola, 7 Aleph, 4 Edson Silva, 14 Everton Senna, meia dúzia para Luiz Paulo. No meio de campo, 15 Rafinha, 32 para Norberto, 20 Técio, 9 Wallace Pernambucano e 38 para Emerson. Escalados do professor Leandro Senna na corrida, Bruno, goleiro, capitão Edson, Luiz Paulo Aleph, Wallace, Elvinho, Everton Senna, Rafinha, Técio, Norberto e o Emerson, suplentes do América para este jogo, gringo.
banco de suplentes, 2 para Everton, 5 Juninho, 8 Araújo, 13 Flávio, 18 Nicolas, 19 Ítalo, 21 Frank, 22 Rômulo, 23 Beto, 27 Stone e 30 para Carlão. Essa é a equipe do América, torcedor ligado na 96 FM, campeã também no YouTube. E agora, vamos escalar o time de Currais Novos. Com você, gringo, Potiguar de Currais Novos. Potiguar de Currais Novos vem a campo com camisa para Israel, 2 Ketson, 3 Igor, 4 para Cleiton, veterano Cleiton, meia dúzia Fernando, ex-América, 5 Judson, 8 Ramon, 7 Amilcar, 10 Felipinho, no comando do ataque, veterano bom de bola Fabinho Cambalhota e 11 para Azul. Muito bem, está escalado o time do Potiguar de Currais Novos, professor Eugênio Gomes na corrida, Misael, Ketson, Igor, Cleiton, Judson, Fernando, Amilcar, Ramon, Cambalhota é o capitão, Felipinho e Azul, suplentes do Potiguar de Currais Novos, gringo. Potiguar de Currais Novos que tem à disposição no banco de 12 Ismael, 13 Douglas, 14 Cauã, 15 para Jadson, 16 para o Cajá, 17 Roberto, 18 Dudu, 19 Madson e 20 para Jefinho. Escalado o Potiguar de Currais Novos, portanto, escalação definida. O Edmo Cinedino, a escalação do América, a escalação do Potiguar de Currais Novos. Alguma mudança? Você notou aí alguma diferença do América que enfrentou o CSA? Alguma novidade do time do Seridó, Edmo? Olha só, meu caro Mancini, novidades do América Futebol Clube. É, Jean-Pierre e Iago sequer no banco de reservas. Eu acho que deve ter tido, talvez os dois tenham tido algum problema físico, clínico, não sei. São jogadores que são titulares da equipe do América e não aparecem. Essa escalação do América me leva a ficar numa dúvida qual vai ser o posicionamento do Norberto. Se ele vai fazer, se vai fazer um meio campo normal, um meio de ligação, ou se vai fazer uma dobra do lado direito com o Aleph. Ou se ele vai ser o ala direita e o Aleph vem fazer esse meio campo, como ele já jogou várias vezes como segundo volante. Essa é uma dúvida que a gente tira assim que a partida começar. Restante da equipe também, a estreia, a surpresa da escalação do Emerson ao lado do Alas Pernambucano. Restante da equipe do América é o mesmo. Com relação ao Potiguar e Currais Novos, só destacar alguns bons jogadores que a gente conhece. Goleiro Misael. Goleiro Misael é um dos goleiros que atuou no Globo ano passado. É um dos caras que melhor sabem sair jogando com os pés e com as mãos. O defeito de Misael é não ter 1,95m e não ser de outro estado, que aí seria um goleirão consagrado. Mas o Misael é um excelente goleiro. Lateral direito, Ketson, excelente jogador. Fez ótimos campeonatos potiguar pelo Centro Esportivo José Luiz. Tem o Judson e o Ramon, uma dupla de volantes conhecido. O Judson é cria do América, o Ramon foi descoberto, já era veterano quando surgiu para o nosso futebol. No ataque teremos o Cambalhota, que é um conhecidíssimo atacante, fazedor de gols, o nome já diz, o homem das cambalhotas, o Fabinho Cambalhota, que já atuou no futebol potiguar. Enfim, como o Marcos falou, uma expectativa de um time que tem uma mescla de jovens valores com experientes jogadores, e essa mescla sempre rende bons frutos, bons resultados. Eu tenho a impressão que o América pode sim ter um pouco de dificuldade com essa equipe. Logicamente, o técnico Eugênio Gomes, assim como a maioria dos treinadores particulares, teve ele também uma dificuldade na formação, na manutenção, na contratação dos jogadores, até no tempo de treinamento junto. Talvez esse time dele tenha jogado junto uma ou duas vezes, me lembro de um amistoso que ele fez contra o Campinense lá em Campina Grande, mas um resultado adverso, mas porque ainda foi a primeira partida e o Eugênio já se arriscou muito a jogar contra uma equipe forte formada como o Campinense. Expectativa no Cine de um bom jogo, expectativa de que a bola possa rolar e que a gente possa ter boas surpresas. Vamos ver a movimentação do América, vamos ver qual vai ser o esquema do Leandro Senna para essa partida de logo mais. Vamos ver o que é que nos apresenta o Eugênio Gomes com esse seu time aí, que eu já disse, uma mescla de jovens e experientes jogadores, o Wilson Mancini. A bola também rola para Globo e Alecrim direto do estádio Barretão a partir das 3 da tarde. Também teremos Santa Cruz e Potiguar lá do estádio Frasqueirão. É o complemento da primeira rodada do campeonato estadual que começou ontem. O ABC venceu por 4-0 o Força e Luz e a 96 FM também.
também contou a história desse jogo. Quero contar com a sua audiência, meu amigo, minha amiga. Conto com a sua sintonia lá no nosso canal do YouTube, 96 FM Natal RN. Compartilhe, avisa para todo mundo que o somzão, a emoção do futebol está no ar. No oferecimento de Prisanet, levando o mundo até você. Acesse tvbet.com e bote para lascar. Toma! Supercola, pensou em argamassa com preço justo e qualidade. Pensou Supercola, Carajás, o melhor da vida você constrói. Dori, 111 anos de amor pelo Nordeste. Gringo, equipe de arbitragem para América e Potiguar de Currais Novos. Arbitragem, meu caro, para a abertura do campeonato, igual a toda da Federação de Futebol, Federação Sul-Grandense, e aí do quadro da CEAF. Então, quem vai apitar nessa abertura de campeonato potiguar, Leonilson Trigueiro, árbitro principal, auxiliado pelo Jorge Ítalo, com Reinaldo de Souza Moura, sendo o assistente número 2. Nesse momento aqui no gramado, calor intenso aqui na Arena América, mas também correndo um ventinho, um vento bem legal também. As equipes estão no vestiário, naquela última palavra dos seus treinadores, já terminaram aquecimento no gramado. O campo está muito bonito, muito bem cuidado, está sendo aguado nesse momento o sistema automático de irrigação. As equipes voltaram para a troca do material. Apenas o pessoal de apoio aqui do Potiguar de Currais Novos se posta do lado esquerdo aqui, preparando, e o trio de arbitragem, né, entrando no gramado também, já escoltado pela polícia. Próximas atrações, América e Potiguar de Currais Novos no gramado. Muito bem, Edmo. Leonilson Fernandes Trigueiro Filho, assistido por Jorge Ítalo Antas Nogueira e Reinaldo de Souza Moura. O quarto árbitro, Carlos Alberto de Berto. Equipe de arbitragem para esse jogo, hein, Edmo? Equipe de arbitragem para esse jogo, meu caro Mancini, equipe de arbitragem conhecida. Leonilson Trigueiro já tem vários grandes jogos no seu currículo aí no campeonato estadual. Os seus assistentes também trabalharam em vários jogos. Tranquilo, trio de arbitragem de muita qualidade. A gente fica na expectativa de mais um jogo com boa arbitragem, como foi ontem a arbitragem do Tarcísio Flores e seus assistentes. Enfim, Leonilson Trigueiro, também um dos destaques, um dos jovens árbitros surgidos dos últimos anos nessa CEAF, que eu diria para você, é uma das coisas da nossa federação que eu não faço nenhum tipo de retoque. A CEAF, a Comissão de Arbitragem do nosso futebol, é de primeira qualidade. E a gente torce para que tudo dê certo, para que eles se saiam muito bem nessa partida de hoje aqui na Arena América. Meu caro Mancini. Equipes do gramado Arena América, isso, gringo! Entrou já o Potiguar de Currais Novos com um belo uniforme em listras verticais fininhas nas cores azul e vermelho, os meiões azuis e detalhes também em vermelho e branco, né, nas mangas do Potiguar de Currais Novos, que já se posta do lado esquerdo das cabines de imprensa. São 2:55, 2:55, torcedor ligado no som da 96 FM. Você pode participar pelo nosso canal do YouTube, estamos ao vivo, 96 FM Natal RN, acompanhando as emoções nesta partida. Jailson Filgueira, Giliardi dos Santos, Joatam Macena, Lid Tupi, Isa Rodrigues, tá todo mundo ligado no som da 96 FM. E daqui a pouquinho a bola vai rolar para América e Potiguar de Currais Novos. É o primeiro jogo, é a primeira batalha do América no campeonato Potiguar. Vamos nessa, gringo! Vou tentar pegar aqui o som da entrada do América, aqui na... Muito bem, gringo! Ok! Pessoal, vamos tentar pegar o toque. 2:56. Bem, o som cortando um pouco também aqui na parte interna. O América, naquela última palavra, antes de vir para o gramado, a equipe definida pelo técnico Leandro Senna em busca de começar com o pé direito o Campeonato Potiguar 2023. 2:56, torcedor ligado no som da 96 FM, tá na hora de chamar ele. Vibração, credibilidade e precisão, a mais pura tradução do futebol potiguar, do futebol show. Levanta, levanta, levanta a galera, levanta, levanta, levanta a galera. Marcos Lopes.
Alô, alô, amigos do futebol, estamos chegando para mais um jogo de futebol do Campeonato Estadual 2023. Aqui estádio José Vasconcelos da Rocha, a Casa do América, recebendo o primeiro jogo da temporada, estreia de América e Potiguar no Campeonato Estadual de Fest. E é para mais um jogo de futebol do Campeonato Estadual, que mais uma vez à direita fica o time do Potiguar. Dionísio Oteda, última passagem. Antes de entrar no gramado, no corredor de acesso ao campo, cobrando seus companheiros, mas também dizendo que o time tem condições de voltar a atuar daquela forma que vinha atuando no ano passado, para estrear com o pé direito no Campeonato Potiguar. Muito bem, futebol da 96, exclusivo pelo canal do youtube.com/96FM Natal, é o canal do YouTube e também pelo rádio, pelo 96,7. E com emoção para você, à direita está o time do Potiguar de Currais Novos, do técnico Eugênio Gomes. À esquerda, o time do América, do Leandro Senna. Lenilson Trigueiro posicionado já na roda gigante do gramado, Fabinho Cambalhota. O que tem de minuto de silêncio, Fabinho Cambalhota, eu vou te contar uma coisa, dá quase 4 décadas de futebol aí, só de minuto de silêncio. Tá aí, Carequinha, o Fabinho Cambalhota. Ô Marcos, oi. Muitos jogadores experientes no Potiguar, o veteraníssimo Ramon, camiseta número 8, próprio Cleiton, ex-zagueiro da ABC, Campinense também, Alecrim, enfim, um time também com bastante rodagem. Muito bem, aqui está tudo pronto, torcedor ouvinte de futebol, prepare o seu coração para as emoções do Campeonato Estadual que começam a desfilar para você agora, aqui no gramado do estádio José Vasconcelos da Rocha. Justa homenagem ao eterno presidente do América, Dr. Zé Rocha, e hoje é a posse do Eduardo Rocha como desembargador federal, não é? Será decretado aqui um minuto de silêncio. Está tomando posse Eduardo Rocha hoje, sendo empossado como desembargador federal do trabalho. Por essa razão não está aqui. E no dia em que o América estreia no estádio, agora mais do que emocionante para os familiares, o nome do estádio José Vasconcelos da Rocha. Aqui está tudo pronto. A bola vai começar a rolar, torcedor ouvinte de futebol, você ligado comigo pelo canal do youtube.com/96FM Natal RN. Inscreva-se no nosso canal, sai o América. Apita o árbitro, bola está rolando, é isto que interessa, o resto não tem pressa. Vira e mexe, só dá 96. América e Potiguar estão correndo atrás, emoção maior do futebol. 96. E vem o time do América carregando com Norberto pela direita, recolheu, tirou da marcação do azul, já faz evolução de bola, empurrando para o Edson Silva. Edson Silva metendo bola, ele vem trabalhando com Everton Senna. Everton Senna gira a bola pela direita com Aleph. Aleph recolhe, prende bola, o Emerson vai se enfiando aqui pelo comando, ele tenta a batida, bateu em cima do azul, bola perde-se pela linha lateral, arremesso lateral que favorece a equipe do América pela direita. Daqui Norberto fez a cobrança ligando pela linha demarcatória, metendo bola para o jogador que é o Aleph, tirou do Ramon, atrasando para o Everton Senna. Este faz a ligação de jogo já para o Edson. Edson vai dominando, recolhendo. Luiz Paulo está pedindo pelo flanco. Canhoto prefere passagem de bola pelo campo intermediário. É Rafinha quem domina, recolhe Rafinha. Time do Potiguar está todo atrás. O Rafinha tenta a ligação de bola aqui no meio. Aparou de cabeça Cleiton. Bom zagueiro Cleiton, fez o corte. Elvinho recupera, fica na marcação do Judson. A sobra americana carregada pelo Edson Silva. Novamente levanta a cabeça. Tenta romper a demarcatória. Enfiada de bola buscando o Emerson na grande área. Proteção da zaga. A bola vai de graça aqui para o goleiro Misael. Vira e mexe. Só dá 96. Cotações arredadas, saques ligeirinhos via Pix, jogos ao vivo e suporte 24 horas. TVBet.com, a melhor bet do Nordeste. Toma! Reposição de bola feita já pelo Misael, tenta ligar no comando. Elvinho tira de cabeça, sobra de bola, vai lá pela ponta direita. A Milcar tentava a chegada, chega primeiro com medo do Espaldo. Do Espaldo domina, fez a proteção de bola lateral de Grenadiara, empurrando para o Edson Silva. Esse faz o levantamento de bola para o comando, corta já de cabeça o Igor. A bola volta levantada pelo Técio, tenta ligar na frente, tirou de cabeça Cleiton, fez o levantamento, junto de qualquer maneira, lá para o comando, Fabinho Cambalhota, ajeita de cabeça, dividida de bola do Everton Senna, chegou dividindo ali com o jogador do Potiguar, ficou caído o atacante do time Seridoense, e o Rafinha já sinaliza pedindo o departamento médico no gramado. Isso, não está passando bem não, o jogador do Potiguar de Currais Novos, porque viu uma carreta de frente ali, atropelou o atacante, foi parado o jogo, vai pintar atendimento médico, o massagista ali do Potiguar olha com atenção, o jogador continua caído no gramado, 0-0 na informação de Supercola.
Muito bem, aqui próximo de onde nós estamos instalados, aqui no estádio José Vasconcelos da Rocha, o presidente Souza, o Abdene Júnior, professor Carlos Alberto, tá todo mundo acompanhando o jogo aqui ao meu lado direito. Lá vem o Mecão carregando pela direita, a bola vem dominada pelo Alvinho, Alvinho tocando para o Rafinha, Rafinha protegendo o Ramon, errada, a bola vem carregada pelo Ramon, experiente, Ramon se manda com ela, mete para o Amilcar, quarto é feito pelo Luiz Paulo, Luiz Paulo recolhe, desarmado que foi já pelo Felipinho, Felipinho tocando bola, tentando jogada no comando, opa, chegou pegando ali o Luiz Paulo no setor defensivo do time do América, gringo. E um choque feio ali entre o Luiz Paulo, lateral do América, camiseta número 10 do Potiguar de Currais Novos, ficou sentindo o que a arbitragem marcou, indicou falta e cobrar o América 0-0 na informação de Brisanete. Tá tudo legal ali com o Luiz Paulo, já levantou, já tá de pé, vem pra cobrança de falta, Aleph pelo campo intermediário, já faz a ligação de bola pelo lado, canhoto empurrando o jogo, onde está colocado Luiz Paulo, Luiz Paulo se manda com ela, fez o breque de bola no cambalhota, empurrando para o Rafinha, Rafinha para o Everton Senna, Everton Senna recolhe campo médio do time americano, 0-0, temperatura alta no campo de jogo, vem dominando o Edson, Edson recolhe, prende bola, só o cambalhota lá na frente, toca pela direita, campo médio empurrando para o Everton Senna, estreante Everton Senna que recolhe, domina, girando para o Wallace Pernambucano, na direita o Wallace Pernambucano recolheu, tocou macia a bola, tenta o levantamento, Aleph na boca do gol, subiu a bandeira, não vale mais nada, tá curtindo, amor em terra estranha, o ataque americano. Flagro no momento, arbitragem marcou impedimento, não vale mais nada, Cleiton zagueirão vai para a cobrança da falta, o goleirão, o posicionamento da zaga, tudo igual, início de partida 0-0 na informação de Brisanete. Brisanete levando o mundo até você. É reposição de bola para o goleiro Misael, bom goleiro Misael, como lembrou o Edmo Cinedino. A bola para o Cleiton, Cleiton quem recorda, domina Cleiton aqui pelo lado esquerdo, faz pela direita, soltando o jogo para o Igor, atrasa a bola para o goleiro Misael, pressionado pelo Técio, devolve para o Igor novamente, aperta o vinho em cima dele, Igor para, fez o breque de bola, ganhou na boa, tocando na marca do pênalti para o Misael, esse despacha pelo lado esquerdo da grande área para Cleiton, é Cleiton quem domina, vai-se embora com ela, carregando bola para o Ramon, Ramon devolve bola para o Cleiton, bateu no Emerson, tá chegando parada, Azul recorde, domina, vai segurando desarmado, o de bola tocou aqui onde está colocado, o balanço pernambucano, tira de cabeça, ela volta dominada pelo camisa 20, que é o Técio. Técio tenta o giro lá pela ponta. De esquerda estava buscando jogada com o Melvinho. O bandeira subiu aqui. O árbitro mandou seguir o jogo. Ligação de bola feita pelo Felipinho. Lá pela direita não tem Potiguar. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. 96. Dá um tempo para a bola e confere o tempo de jogo no campeão. Estamos com 5 minutos, eu disse 5, eu repito 5 minutos de bola rolando o primeiro tempo de jogo, estádio José Vasconcelos da Rocha, campeonato estadual América e Potiguar Novos 0-0. No Barretão a bola já está rolando para Globo e Alecrim, no Frasqueirão, tem também Santa Cruz e Potiguar. Tudo 0-0. Participe da nossa jornada lá no nosso chat no YouTube, 96 FM Natal RN, onde você acompanha tudo. Marcos Lopes. 19:30 tem o jogo rápido para você, uma operação rescaldo de toda a primeira rodada do campeonato estadual e a projeção de domingo tem clássico ABC e América, o clássico rei do nosso futebol, só aqui no Sonda. 96. A reposição de pelo Misael, chegou por baixo aqui o Fernando, ela sai pela linha de lado, desviou por último no Aleph, a que favorece a equipe. A equipe do Potiguar. A falta lateral já foi cobrada, errado ali, sai a bola pela linha de lado, arremesso de mão que favorece a equipe do América pelo lado direito. 6 minutos e 40 de bola rolando. Dori, 111 anos de tradição do Nordeste. É começo de jogo por aqui, 6 minutos e meio de futebol no primeiro tempo, tá 0-0. Aí vem dominando o Edson Silva lá pela grande área, girando, jogando o jogo onde tá colocado o Luiz Paulo. Luiz Paulo vai se mandando, vai se embora. Faz a evolução de bola para o Rafinha. Rafinha recolhe pelo campo intermediário para Aleph. Aleph domina, levanta a cabeça, pede aproximação. O time do Potiguar fecha todinho. Empurra a bola do Elvinho lá para o Elvinho pela ponta e de esquerda faz o. Ketson mete bola para o comando. Aparece Luiz Paulo. Luiz Paulo é quem domina. Sai para o jogo com Edson Silva. Edson Silva metendo para o Everton.
Everton Senna recolhe pelo campo médio do time do América, placar de 0 a 0 por aqui, dominando. Com a Adef, Adef empurrando bola para o Edson Silva. Edson Silva dominando, abrindo o jogo pelo lado esquerdo para o Luiz Paulo. É Luiz Paulo. Tenta sair do jogo, faz o levantamento do Técio, bateu no costado do Igor. A sorte de bola fica carregada pelo Felipinho. Felipinho gira a bola lá pelo lado direito. Quem vinha dominando era o azul, retardando o jogo para Igor. Recolhendo pelo campo médio, pressionado ali pelo. Ele tem que devolver a bola para o goleiro Misael, que desce perigo de qualquer maneira. Vira e mexe, só dá 96. Pensou em argamassa com preço justo e de qualidade? Pensou em Supercola? Marco! Vem descendo o time do Potiguar, bola vem dominada pelo Fernando. Esquerdo metendo o. A penetração do atacante do Potiguar. É isso, a primeira chegada do Potiguar. A bola em profundidade, mas o goleiro Bruno estava atento. Não soltou, já colocou a América em jogo 0-0 na informação de TVBet.com. Toma! Vira e mexe, só dá 96. Brisanet, levando o mundo até você. Marcos Lopes. É campeonato estadual aqui na 96. Vem dominando o time do América. Edson Silva girando na roda gigante do gramado, metendo bola para o Adef. Adef faz o giro na penetração do Everton Senna. Everton Senna tenta romper a linha demarcatória, tá pedindo o Everson pelo lado direito. Foi, chegou junto dele azul, desarmado pelo azul. Bola carregada pelo Fabinho Cambalhota. Fabinho Cambalhota metendo onde está colocado. Felipinho girou para o azul, lado esquerdo azul. Invadiu a grande área. Parou. Não vale mais nada, penetração de azul aqui pelo lado esquerdo. 96. Impedimento na jogada. Foi mais uma chegada do Potiguar de Corras Novos, que vai se soltando 0-0 na informação de Dóris, 111 anos de tradição. Chiquinho e Elton Cândido em Santo Antônio do Salto da Bolsa, ligados aqui na 96. Vai chegando o Alassi Pernambucano, recolheu, ganhou do Igor, fez o pivô, foi derrubado. Falta cometida ali pelo Igor. É isso? Não. Deu... Não, tá marcando aquele velho da figura A para a figura B. Exatamente. Os mais antigos. Então vai exatamente. Cobrar o lateral ali, vai deixar para o goleiro Misael. Tudo igual na arena, 0-0, informação de Brisanet. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. 96. Dá um tempo para a bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. Estamos com 10 minutos, eu disse 10, eu repito, 10 minutos e bola rolando o primeiro tempo de jogo. Estádio José Vasconcelos da Rocha, campeonato estadual. América 0, Potiguar de Currais Novos também 0. Bom Frasqueirão, Santa Cruz 0, Potiguar também 0. Globo 0 e Alecrim também 0 no estádio Barretão. Marcos Lopes. Aqui na 96 e bem com a vida, fazendo aquilo que sei, fazendo aquilo que gosto. É lateral pro time do América, cobrado, bola vem tocada aqui pelo Norberto, aparece o Aref, ele ganha a parada, recolheu, tira a zaga, o time do Potiguar, bola vem dominada pelo Cambalhota, Cambalhota recolhe pelo flanco, canhoto deu bola pro Ramon, empurrou pro Felipinho, Ramon tentava a devolução, corta o Everton Senna, tira de qualquer maneira, espicha a bola aqui pro campo de ataque, não tem ninguém do time do América, chega primeiro na parada o zagueirão, ali que é o camisa medusa, que é o Fernando, atrasando pro Misael, que devolve bola para o Fernando, novamente pelo lado canhoto, Fernando faz o levantamento, tira de cabeça já o Aleph, empurra para o Emerson, chega a dividir, opa, chegou duro aqui o Fernando em cima de o Emerson, cometeu a falta, Dionísio. Chegou pesado, nem visou a bola, bateu no atacante do América, já recuperado, levantado, falta a favor do rubro, Técio cobra. Acesse tvbet.com e bote para lascar. É falta para o Mecão aqui pelo lado direito, campo de ataque. Entre a lateral do gramado, próximo do bico da grande área, mas aqui para o lado da linha lateral do campo. 11 minutos e meio de futebol. Primeiro tempo de jogo está 0-0. Norberto e Técio posicionados na parada. Grandalhões ali do América na linha de grande área. Norberto sai, deixou para o Técio fazer a cobrança, faz o levantamento do espaldo, desvia de cabeça. Parece Misael, subiu, catou, segurou, não tem rebote. 96. Apenas o desvio de cabeça, o goleiro Misael defendeu sem dificuldade. Tudo igual na Arena América, início de partida 0-0
na informação de Supercola. Olha o time do seu Eugênio, vem carregando. A bola vem dominada por ali pelo jogador, que é o Ramon. Ramon girando pelo lado canhoto para o Fernando. Fernando é quem domina, prende bola. Fernando. Fernando empurrando o jogo para o Cleiton. Cleiton domina pelo lado esquerdo do campo médio. Pressionado ali pelo Técio. Toca a bola no vazio. Corta feito pelo Norberto. Empurra na roda gigante do gramado. Tá chegando o Ramon. Chega o Dudu. Ramon por baixo. Meteu para o Fabinho Cambalhota. Falta agora do Everton Senna. Em cima de Fabinho Cambalhota. Aponta o árbitro. E a torcida ficou pedindo falta no lance anterior, na entrada do Ramon, que foi dura, mas foi na bola. Na sequência, sim, foi fauleado, foi derrubado o Fabinho Cambalhota. Tá reclamando ali da falta, tá de capito Cambalhota, hein? Camisa número 9. Falta na intermediária a favor do Potiguar, 0-0. Pensou em argamassa com preço justo e de qualidade? Pensou em Supercola? É falta para o time do Potiguar fazer a cobrança. Aqui em cima só para uma brisa agradável, mas aí embaixo o sol tá pegando forte o sol. É aí falta. Em cima é a costa da França. Aqui é o Zimbábue. É como disse o Souza, aqui em cima é praia, só falta gelada. É falta para o time do Potiguar fazer a cobrança, tá ajeitando aqui para a batida. O camisa 10, o Felipinho fez o levantamento, tirou de cabeça do Espaldo, tenta pegar a sobra do jogador que é o Técio, não alcança. Corta é feito pelo Igor, ele dá bola de graça ali para o Norberto, que recorda, domina pelo campo médio, escapuliu da marcação, sai jogando, tentava o Elvinho, abriu o compasso, não consegue. Elvinho, sobra, vem dominada pelo Ketson lá pela direita. Ketson faz a ligação para o Ramon. Ramon girando bola lá pelo lado direito, mete jogo de taco do cano. O time do Potiguar que vem carregando, vem descendo com a Milcar, se mandou na ponta direita, Ketson recolheu, faz o levantamento pra boca do gol, pequena área, corta a zaga do América, a bola vai pela linha de fundo. Olha o perigo que desceu o time do Potiguar na pela direita, Dionísio. E tá se soltando o time de Currais Novos, Eugênio indicando onde pode avançar, onde pode penetrar na zaga do América. Chegada de perigo, esquinado do lado esquerdo, Fernando se prepara para a cobrança. É, o time do Potiguar vai se soltando, tá vendo que o bicho por enquanto não é tão feio assim, tá indo pra cima. Escanteio pro time do Potiguar aqui do lado esquerdo. Vem Felipinho pra fazer a cobrança do esquinado, 14 minutos e meio, primeiro tempo 0-0, faz o levantamento de bola pra boca do gol, tentava a chegada, Ramon tira a zaga, a bola vem novamente ali próximo da grande área, recuperação feita pelo Azul, Azul é quem domina, é o camisa 7, Amilcar quem dominou, meteu pro Felipinho pela ponta canhota, Felipinho tocando bola pro Fernando, tentava a devolução, não entendeu, Felipinho, bola perde-se pela linha de fundo. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. 96. Dava um tempo pra bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. Estamos com 15 minutos, eu disse 15, eu repito, 15 minutos e bola rolando, primeiro tempo de jogo, estádio José Rocha, 0 para a equipe do América, Potiguar também 0. Ontem, pela abertura do campeonato estadual, o ABC venceu Fosse Luz por 4-0 do Frasqueirão. Acompanhando a nossa jornada, Leninha Guedes, DN Potiguar, Pedro Show, tá todo mundo ligado na 96. Marcos Lopes. O Wallace pernambucano deu pro Emerson na grande área, pela direita, subiu a bandeira, parou a jogada, já não vale mais nada, Dionísio. 96. Teve espaço para dominar e tentou lançar na entrada no meio da área, mas aí não valia mais nada, a condição de impedimento assinalada. O jogo tá aqui em cima do Fernando, hein? Tô dando a dica. 0-0 na informação de Brisanete. É tempo de opinião no futebol da 96. Estamos com 16 minutos e bola rolando o primeiro tempo de jogo 0-0. Edmo Sinedino, do time de comentaristas do futebol da 96. O jogo até aqui te agrada ou te aborrece? Não me agrada, mas o América Futebol Clube ainda não se encontrou. Foi desfeito o mistério, né? O Aleph está jogando como segundo volante muito preso. O Elvinho, que vem fazendo boa jogada, parou no Ramon agora, caindo pelo lado esquerdo. O América numa variação de 4-1-2-3, que as normalmente fica também no 4-3-3, com o Emerson lado direito e eu vi muito preso o lado esquerdo. A equipe do Potiguar de Currais Novos se fecha muito bem no 4-5-1, quando ataca vira 4-4-2, muito perigoso em algumas descidas, principalmente do Ketson e do Fernando. Esse aí, bom jogo de futebol, boa partida da equipe do Potiguar de Currais Novos até agora. O América não se encontrou, mas é lógico que tem os melhores jogadores, tem a melhor preparação física, tem o melhor tempo e pode fazer o gol agora. Olha a bola do Luiz Paulo lá pelo lado esquerdo, levantou para a boca do gol, aparece o Wallace pernambucano, adivinha! América! América!
Mecão do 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 Mecão. Na toca do Luiz Paulo, o Wallace Tanque Pernambucano apareceu, deu toquinho, meteu pro fundo da rede. Na marca de 18 minutos de bola rolando o primeiro tempo de jogo, o Misael pra ti já era. O Wallace Pernambucano foi direto pra galera. Levanta, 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 torcedor americano. Vibra, festeja e comemora. Você tem direito, Wallace Tanque Pernambucano. O 9 brilhando na camisa do campeão brasileiro. O Wallace Pernambucano. O Wallace Pernambucano é gente boa, mas não dá mole pra ninguém. O detalhe do gol, eu quero ouvi-lo, Dionísio. Na primeira vez que o América chegou, quebrando a linha de marcação do Potiguar de Currais Novos. A bola veio do lado esquerdo. Aí a zaga do Potiguar, meu querido, em vez de encostar, atrasou, ajeitou a bola para o Tanque. Aí, meu amigo, o Tanque é igual a TV Bet. Toma! De perna direita, definiu no canto esquerdo do goleiro Misael para definir a abertura do marcador. América 1, Potiguar de Currais Novos 0. Na informação de Brisanet e Supercola. Edmo Cinedino, Luiz Paulo foi lá do lado esquerdo, viu o Tanque na pequena área e pensou: aqui não tem bola perdida. Pois é, Marcos, olha só, primeira descida organizada do América. América que não havia se encontrado em campo ainda, o Potiguar de Currais Novos se fechava muito bem, mas aí uma jogada rápida com o Luiz Paulo, fiquei até numa dúvida se estaria na mesma linha, estaria um pouco adiantado, enfim, e pegou o Tanque dentro da área e ele não perdoa. Uma falha muito, mas muito gritante da equipe do Potiguar, que ficou, a defesa do Potiguar ficou esperando um pelo outro. O Wallace Pernambucano não espera por ninguém. 1-0 para o América, o jogo não era bom, mas é claro, um tipo de gol desse desmonta todo o esquema que o técnico Eugênio Gomes pode ter planejado para esse começo de partida, Marcos. Lançamento feito pelo Luiz Paulo lá pela ponta esquerda, em cada marcação do Espaldo. Ele vai levando pela ponta, canhota, olho pro olho, para cima da marcação do Ketson. Ganha parada na primeira, na segunda, devolve bola para o Elvinho. Elvinho faz o levantamento, tá chegando Norberto de cabeça, dividida de bola ali com o Igor, foi pela linha de fundo, é tiro de meta pro Misael. Vira e mexe, só dá 96. Brisanet, levando o mundo até você. Marcos Lopes. No Gente Que Se Liga na Gente, Gustavo Gurgel tá na sintonia. Tá junto com o Ted, com o Itamar e também com o Humbertinho. Rapaziada, tá ligada aqui no Sonda. 96. Se dá um tempo pra bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. Estamos com 20 minutos, eu disse 20, eu repito, 20 minutos e bola rolando o primeiro tempo de jogo. Campeonato estadual, estádio José Vasconcelos da Rocha, 1 para o América, o Wallace Pernambucano, Potiguar 0. Segue 0-0, Santa Cruz e Potiguar do estádio Frasqueirão. E lá no Barretão, Globo 0, Alecrim também 0. Subtenente Joanildo, na audiência, sobrinho Mossoró, Luzângela e Adriano Bento. Tá todo mundo ligado na 96. Marcos Lopes. Aqui na 96, de bem com a vida, fazendo aquilo que sei, fazendo aquilo que gosto. 96. E o time do América tenta descer da Ketson, retarda a bola aqui, metendo próximo da grande área, empurrando para o Igor. Na frente da área já faz a ligação de bola com Cleiton. Cleiton domina, levanta a cabeça, o Cleiton vai se mandando, como ela vai se embora pelo lado esquerdo, campo intermediário do time seriduense. Mete bola para o Ramon, é bom volante o Ramon. Ramon faz a ligação lá na grande área, tá buscando a Milcar. Chega a bola primeiro para a defesa do Bruno. O Piarizola rapidamente abre bola pelo lado esquerdo, metendo onde está colocado o Espaldo. Espaldo empurrando para o Elvinho. Elvinho domina, se manda, Elvinho vai se embora, com ela, olho no olho, para cima da marcação do Judson. Ele devolve o jogo, tocando lá onde está colocado, posicionado, o Aleph Aleph entregando na roda gigante do gramado pro jogador, que é o Everton Senna. Everton Senna para o Wallace Pernambucano. O Wallace Pernambucano tenta a ligação de bola no comando, deu errado, a bola ficou de graça, dominada pelo camisa 3, que é o Igor, foi derrubado pelo Técio, falta que tem pressa o Igor. Ele rapidamente faz a cobrança, girando bola, tocando pro Ketson. Ketson vai dominando, ele gira lá onde está colocado o jogador, que é o Filipinho, fazendo devolução de jogo para o Judson. Judson metendo o jogo ali para o Igor, devolve novamente pro Judson. Judson vem trabalhando pelo campo inteiro.
intermediário, despejando bola para o Cleiton. Cleiton domina pela linha média do time cedido Enzo, 22 de bola rodando no primeiro tempo, 1-0 para o América. Deu errado, deu bola no pé do Técio. Técio tenta o levantamento, fuda na bola do Ramon, ela fica dominada já pelo Elvinho. Elvinho mete pro Técio, olha o segundo nascendo. Técio arriscou, bateu para fora, Técio pela linha de fundo. É tiro de meta apenas para o Misael Dionísio. Entregada em dose dupla do Potiguar. Primeiro o Cleiton, deu no pé do atacante do América. Na sequência, o Ramon também chutou o vento. Aí de fora da área, uma bomba do chute a Técio. Passou em cima do travessão do goleiro Misael. Mais uma chegada de perigo do América. O Potiguar tá pedindo para tomar o segundo, hein? 1-0 pro América. Na informação de Dóris, 111 anos de tradição. Carajás, o melhor da vida, você constrói. Aqui 23, bola rolando no primeiro tempo do jogo. O América está vencendo por 1-0. E é o América quem tentava descida com o Aref. Ele foi desarmado pelo Judson, que mete bola para o Ketson, que domina lá pela direita, rompe demarcatória, empurrando o jogo para o Felipinho. Felipinho marcado, vai carregando para cima da marcação do contrário. Tenta a ligação de bola na grande área, ela vai de graça para a defesa do Bruno Pianissola. Vira e mexe, só dá 96. Clínica Mais Doutor Zona Norte. Mais de 20 especialidades para cuidar da sua saúde. É o América que vem carregando com o Luiz Paulo. A galera fica lá fora do estádio, não é? Nada no sol, mas fica acompanhando o carrinho de lanche. São os aços ligados lá no futebol da 96. Está todo mundo acompanhando o jogo. A bola vem dominada pelo time do América. Campo médio lá pelo lado canhoto com o Adef. Adef que recolhe e tirou da marcação do Felipinho, abrindo bola para o Luiz Paulo. Esse devolve na frente da grande área para o Edson Silva. Edson Silva metendo aqui onde está colocado o Everton Senna. Everton Senna caçado pelo Felipe, pelo Cambalhota. Dentro da jogada com o Emerson, não chega do pedaço, chega Fernando, não domina, perde-se com bola em tudo pela linha lateral do gramado. Pensou em argamassa com preço justo e de qualidade? Pensou em Supercola? Ela parou, uma paradinha técnica aí para a hidratação, é, Dionísio? Isso, a paradinha, metade do primeiro tempo, não tá brincadeira. Aqui embaixo o desgaste é grande. Aí em cima, meu querido, a costa do Sauípe, né? Aí tá a maravilha, aqui embaixo tá brabo. 1-0 pro América, na informação de Supercopa. Detalhe. Qual detalhe? Fim de jogo do estádio de Conal, a Lion, em São Paulo. O Alecrim perdeu para o Nacional por 2-1 e fecha sua participação na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Ontem, na cidade de Leme, o ABC perdeu para o Leme por 2-0. Leme se classificou para a próxima fase, juntamente com o Bragantino, no grupo 20 da Copinha. Pois é, não deu. Copinha, mais um está indo embora. Não é? Alecrim foi cheio de esperança para essa copinha aí, mas acabou fazendo só um papelão. Aqui o jogo parou, né, Edmundo? Parada técnica, hidratação e razão do sol. Olha só, Marcos, sobre a equipe do América, eu não entendo meias jogando dos lados do campo. Para mim, lados do campo hoje é para ser utilizado pelos alas. Pelos alas e atacante espetado. Se você não tem atacante espetado, os seus alas têm. Sabe que você joga com dois volantes? Para quê? Por que esses alas presos? Você tem um Norberto que é voador, você tem um Luiz Paulo que é voador, então você tem que utilizar. O Elvinho tem que vir para o meio, trabalhar junto com o Teste, trabalhar junto com o Aleph. Faz um excelente partido até agora, jogando como segundo volante, o que tira qualquer função do Rafinha. Eu não vejo nenhuma função para o Rafinha numa partida como essa. Você colocava mais um atacante, você colocava mais um jogador de criação nessa equipe e envolvia tranquilamente esse time da equipe do Potiguar 49, que começou muito bem, mas é lógico, basta tomar um gol para se desestruturar. Isso acontece comumente no futebol. É o América Futebol Clube com o Norberto bem definido como ala direita, é o América com o Aleph definido como segundo volante, o Técio é o meia que joga na meia, o Elvinho muito aberto do lado esquerdo, participando um pouco do jogo. Quando participou mais do jogo, saiu o gol do América. Quando participou mais, quando passou o Luiz Paulo, o América fez o seu primeiro gol. Vai acontecer isso se o Norberto começar a passar muito mais, se o Norberto começar a ser mais utilizado. Porque o Emerson vindo para o lado de cá, ele tranca essa passagem do Norberto. Ele tem que flutuar para dentro, ele tem que se aproximar do Wallace Pernambucano, ele tem que abrir espaço, ele tem que aproveitar o espaço que é aberto pelo Wallace Pernambucano quando foge, quando puxa o zagueiro, a marcação da área. Esse é o retrato desse jogo que começou a ficar fácil para o América. Mas o Potiguar é um bom time, só que logicamente a gente notou que sentiu o gol. Vamos ver a reação a partir de agora. E fim de papo, falou, tá falado, Edmo Cilidino, do time de comentaristas do futebol da 96. Vai voltar o jogo, na marca de
27 agora. 27 minutos cravados, primeiro tempo de jogo de um para o América. Wallace Pernambucano, Potiguar de Currais Novos tem zero. Alô, você que está comigo no canal do youtube.com/96FM Natal RN. Deixe o seu like, deixe o seu joinha e fique no jogo, fique aqui no nosso canal. Às 18 horas, 17 horas tem Metendo a Colher, 18 horas tem o Jornal das 6, 19:30 tem pra você o jogo rápido. É o América quem toca a bola, Norberto bota no peito, baixa no gramado, foi desarmado já pelo Felipinho. Norberto recupera, tomou do cambalhota. Norberto mete bola pelo campo médio, empurrou ali pro lado, enfiada e fingida pelo lado canhoto, bola boa, meteu na mão do Espaldo. Luiz Paulo é quem domina, Luiz Paulo tirou da marcação do Amilcar, devolvendo bola novamente para o Aleph. Ele retarda jogo pelo campo intermediário para o Edson Silva. Edson Silva gira pela direita com Everton Senna. Domina Everton Senna, pé direito nela, atento o levantamento, subiu de cabeça bem Fernando, recupera de cabeça por ali o jogador que tentava descida. Bola vem carregada pelo Rafinha, Rafinha tirou a máscara, vem carregando agora o Alasse Pernambucano, ponta direita, bola aberta, o Ever não consegue, não deu para o Emerson, sai com bola e tudo pela linha de lado. É tiro lateral que favorece a equipe do Potiguar de Currais Novos. Vira e mexe, só dá 96. Aproveite a festa laranja da economia Carajás. A hora de comprar barato é agora. Pode até 10 vezes sem juros. Corra que é por tempo limitado. Carajás, o melhor da vida você constrói. Marcos Lopes. Aqui na 96 e bem com a vida, fazendo aquilo que sei, fazendo aquilo que gosto. É falta pro América aqui pelo lado esquerdo, hein, seu Dionísio? Pela direita? É sim, Marcos. Na verdade, o Potiguar foi se organizar para sair jogando, mas aí o Cleiton cochilou. Aliás, Cleiton fazendo a partida terrível, hein? Foi tentar dar aquele bombão, despejar aqui de trás. Acabou saindo com bola e tudo. Escanteio pro América. Do lado direito, Técio vem ajeitando já pra batida. 29, primeiro tempo do jogo, 1-0 Mecão. Ele cobra o escanteio, tira dali o cambalhota. Sobra, vem dominada pelo Luiz Paulo. Luiz Paulo recolhe, abre bola pro Técio. Técio faz o levantamento. A bola foi direto ali pro goleiro Misael. Estamos com 29, primeiro tempo. Misael tem pressa, perde por 1-0 Potiguar. Vai buscar ligação com a Mil. Cartilha de cabeça, Aleph. Na linha demarcatória do campo apareceu o Rafinha, botou no peito, acaba atrasando bola novamente pro Aleph. Aleph é quem domina, recolhe o Aleph girando bola para o Elvinho. Elvinho vem trabalhando lá pela direita, campo intermediário, limpou a marcação do Amilcar, devolvendo o jogo novamente pro Aleph. Aleph vira onde está colocado o Everton Senna. Everton Senna que se manda com ela, tá pedindo Norberto. Ele prefere espichada de bola para o Emerson. Ele vem recolhendo pela meia direita, campo de ataque pro Wallace Pernambucano, para Norberto. Se pegar é perigo, não consegue a bola, perde-se pela linha lateral. Arremesso lateral que favorece a equipe do Potiguar. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. 96. Dá um tempo pra bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. Estádio José Vasconcelos da Rocha, 30 minutos, eu disse 30, eu repito, 30 minutos e bola rolando. Primeiro tempo de jogo, primeira rodada do campeonato estadual. Um para o América, Wallace Pernambucano, Potiguar 0. 30 minutos de jogo do estádio Frasqueirão, Santa Cruz 0, Potiguar também 0. Globo 0, Alecrim 0, lá no estádio Barretão. Camille Fernanda, Zé Buscapé, Pedro Bragança, Lidtube, Paula Tâmara. Tá todo mundo ligado na 96. Marcos Lopes. E que você ligado nesta sequência da 96, às 17 horas tem o Metendo a Colher, 18 horas tem Jornal das 6, 19:30 tem Jogo Rápido, tudo isso só aqui no som da 96. É Cleiton que vem recolhendo, Cleiton vem prendendo pelo campo intermediário, já faz a metida de bola, tocou ali para o Igor, Igor devolve, jogou mais atrás, empurrando para o Misael. Misael de pé direito já faz o levantamento, vai tentando Fabinho, cambalhota, tira de cabeça o Everton Senna, tentava a recuperação por aqui o Ramon, arbitragem parou, já não valia mais nada o ataque ali do time do Potiguar. É isso, a falta está marcada a favor do América. O Fabinho Cambalhota foi lá no lance anterior arrumar confusão, brigar com o jogador do América. Na verdade, foi um lance normal, os dois caíram fora do campo, o Fabinho foi se estranhar e continua discutindo ali com o volante Rafinha. Tenha calma, Fabinho, tenha calma. Com a idade tem certas coisas que a gente não pode estar fazendo, não. Bola vem dominada ali pelo Elvinho. Elvinho tocando o jogo de taco do cano. Rafinha. Rafinha domina, marcado pelo Ramon. Escapa do Ramon. Já mete bola de taco do cano. O jogador que vem dominando novamente o Elvinho. É o de menor quem recolhe. Faz a ligação de bola pela ponta direita. Cumprido. O Emerson corre trazendo. Evitou a saída. Jogada boa. Ponta direita. O Emerson fez o break de bola. Ganhou da marcação. Que é isso, Emerson? Aí bateu direto. Atrasou a bola para o Misael. Cortou o barato bom do Mecão aí, Dionísio.
Começou a jogada certa, ganhou na linha de fundo, cortou bonito para a esquerda, tinha que procurar um companheiro melhor colocado, decidiu chutar de perna canhota, atrasou para o goleiro Misael. É Misael quem recolhe ali pela grande área, soltando bola pelo lado direito, empurrando para o Igor. Igor já desafoga o perigo, ele tenta a ligação com a Milcar, marcado, pressionado pelo Edson Silva, a bola acaba saindo pela linha de lado, arremesso de mão favorece a equipe do América lá pelo costado esquerdo. Brisanet levando o mundo até você. Lateral cobrado pelo Luiz Paulo, tocando bola para o Edson. Edson domina, recolhe, Edson deu para o lado, enfiado e fitento o Elvinho. Corte é feito já pelo Ketson, a cobertura do Everton Senna, tira errado Everton Senna, deu bola no pé ali do Cambalhota, Cambalhota metendo para o Ramon, olha o Potiguar vai chegando, o Ramon faz espetáculo de bola, tá buscando jogada aqui pelo lado esquerdo com o Azul na grande área, a bola escapuliu dele, sobrou para a defesa do Pianissola, esse sai jogando rapidamente com o Emerson, Emerson mete, jogo de tá colocado, o Wallace Pernambucano, ele domina o Wallace Pernambucano, caçado pelo campo médio, escapuliu da marcação, deu para o Rafinha, Rafinha foi desarmado, mole pelo Felipinho, Felipinho tocando o jogo, onde está colocado o Ramon, Ramon gira a bola para o Ketson pela direita, vai se aproximando da linha demarcatória, entrega a bola no pé do Ramon, Ramon é marcado pelo Técio, devolve o jogo pelo campo intermediário para Igor, este mete ali aqui pro Judson, é Judson quem domina, se manda Judson com ela, vai-se embora, tenta o giro pro Azul, marcação de Norberto, Norberto chega cometendo a falta, falta cometida pelo Norberto, pelo lado esquerdo aqui já no campo de ataque do time do Potiguar de Currais Novos. É o arisco Azul, viu, no mano a mano é difícil segurar ele, Norberto fez a falta, Cleiton cobra. Já cobrada a falta, dominando por aqui o camisa 3, Igor metendo o jogo de está colocado, Ramon, Ramon vem se mandando com ela, entrega jogo para o Felipinho, Felipinho protege da marcação ali do jogador que chegava por ali, o Everton Senna cometeu a falta, o Rafinha, a falta para o time do Potiguar na meia direita, campo de ataque, Dionísio. Isso, canto direito de ataque do Potiguar, lado esquerdo da defesa do América, vão para a área os mais altos, ali o zagueirão Igor, também o Cleiton, tentar o cabeceio, América 1, Potiguar de Currais Novos 0, na informação de Dori, 111 anos de tradição. Dori, Dori, refrigerante bem geladinho, hein? Alô, Eduardo Pessoa. A bola. Alô, Rodrigo Freire. Alô, Rodrigo Ferreira. Olha a falta cobrada. Levantamento pra boca do gol. De graça pra defesa do goleiro Bruno Pianissola. Aí ele vai matar o goleiro de tanto rir, né? Porque foi realmente. Nem aquecimento de goleiro é tão mole assim. Vem descendo o time do América novamente lá pelo lado canhoto, lançamento pro Elvinho, invade a grande área, vai marcar o segundo, domina no peito, Elvinho já subiu a bandeira, já não valia mais nada por aqui, ô Dionísio. Isso, estava marcada a condição de impedimento, quando Elvinho foi definir, o instrumento já estava levantado. Na frente aqui do Edmo Cinedino, ele fez sinal com a mão, não estava não, era condição legal, Edmo? Eu acho condição legal, Elvinho saiu depois do lançamento, Elvinho ganhou na velocidade, né? Não, pra mim errou bandeira como já errou contra o Potiguar 4x9 no lance anterior aqui, viu, com o Luiz Paulo. E lá vem o América, lá pelo lado esquerdo, o Aleph fica indomita pelo campo de ataque do time do América, mete bola, onde está colocado o Emerson, meteu lá pelo Luiz Paulo, ponta esquerda, ganhou na linha de fundo, toca na pequena área, de graça, bola para a defesa do Misael. Misael recolhe com tranquilidade. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. 96. Dá bom tempo para a bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. Estamos com 35 minutos, eu disse 35, eu repito, 35 minutos e bola rolando o primeiro tempo de jogo, campeonato estadual. Um para o América, o Wallace Pernambucano, Potiguar de Currais Novos, 0. Segue 0 a 0 do estádio Barretão, Globo e Alecrim. Lá no Frasqueirão também, Santa Cruz 0, Potiguar 0. Acompanhando a nossa jornada esportiva, os alvirrubros de São Paulo do Potengi, Naldo Moura, Alzanir, Oninho, Dedo do Depósito e Magon. Tá todo mundo ligado no som da 96 FM. São Paulo do Potengi, uma das maravilhas mil do Rio Grande do Norte. A bola usada lá no ataque do time do Potiguar de Currais Novos. Corta é feito pelo Luiz Paulo, complementa o Aleph. Ele mete bola de tá colocado. O Emerson vai deslocado, dá pelo lado esquerdo, tocando bola pro Técio. Olha o Mecão, vai chegando. O Técio toca pro Emerson. Bico de grande área, lado esquerdo, volta pro Técio. Chuta Técio, levantamento. O Wallace Pernambucano de cabeça de. Não valeu. Subiu novamente a bandeira. Apontado impedimento, agora acertadamente do Wallace Tanque Pernambucano. Dionísio. Isso, no momento do cruzamento, o Bandeira levantou o instrumento aqui, marcando condição de impedimento. Não valeu nada. América 1, Potiguar de Currais Novos 0, na informação de TVBet.com. E esse jogo estava lá na TVBet.com, viu? Toma!
Pois é. Marco, não quero descobrir pólvora, mas fica fácil, né? Quando o América joga pelos lados, quando o América faz seus alas passarem, como fica fácil, principalmente pelo lado esquerdo. Adianta essa marcação, farrafinha sem função, traz Elvinho pro meio, trabalha com teste, com ala, passagem, com o Norberto pela direita, com o Luiz Paulo pela esquerda, e o jogo fica bem fácil. Mas o América se complica com o Elvinho espetado do lado esquerdo, jogando de forma equivocada, enfim. Preocupante a forma como vem jogando o América. Numa partida como essa, tudo bem, mas num jogo de mais competitividade fica difícil. A única alteração do América, olha o Wallace pernambucano, recebeu pra cima do Cleiton, Cleiton protegeu. A única alteração feita pelo Leandro do Senna aqui hoje é por questão técnica foi do Araújo. O Iago e o Jean-Pierre, está todo mundo assistindo o jogo aqui embaixo, vetados mesmo pelo departamento médico. Exato, Marcos. Eu fico olhando o time do América jogar com o Wallace, fazendo um excelente papel como segundo volante, fico vendo o Rafinha sem função e fico sem entender porque o jogador como Araújo está fora desse time, porque seria ideal para um jogo desse, jogando do lado do Alves, atacando, tirando o espaço do Potiguar com a Nova, adiantando essa marcação, tirando a sua defesa lá de trás, tomando essa bola e acionando com rapidez através dos meias, Elvinho. Olha na roubada do Técio, se manda, Técio tentou, que é isso, Técio? Tentou pegar por cobertura o Misael, se ele carrega um pouquinho mais, poderia ter chegado, hein, Edmo? Exatamente, era a jogada mais lógica, mas o Técio quis fazer mais bonito, quis pegar o Misael adiantado lá, vem o América. Rafinha entregou a bola, meteu uma ali pro Malef, vai carregando pra grande área, empurrando a bola pro Técio. Técio ajeitou, bateu o carimbo em cima do Ramon, é contra, golpe do time do Potiguar pelo lado esquerdo, bola vem dominada pelo camisa meia dúzia que é o Fernando. Fernando vai se mandando, como ela vai se embora, entrega errado, Fernando chega, Rafinha ali pelo atalho, não consegue domínio, bola volta dominada pelo Fernando. Fernando empurrando o jogo pro Cleiton, é Cleiton quem domina, quem prende bola aqui pelo campo intermediário do time do Potiguar, soltando o jogo pro Judson. O Judson metendo bola onde tá colocado, o Igor tenta romper a demarcatória, Ketson pede pela direita, prefere devolução de bola pro camisa 5, Judson. Judson empurrando para o Cleiton. Cleiton deixa pro Ramon. Ramon rompe ali de fronteiras, já toca a bola pro Azul. Azul domina, foge da marcação ali do Elvinho. Ele vem recolhendo, dominando mais atrás com Cleiton. Cleiton domina, protege Cleiton. Cleiton toca a bola pro Azul. Azul marcado por dois americanos, tem que devolver a bola novamente para o Cleiton. Cleiton empurrando o jogo pro Judson. Este mete no comando. Olha o time do Potiguar, vai chegando. Bola vem dominada pelo Felipinho. Fez a batida pra defesa do Bruno Pierissola, Dionísio. Bem colocado, defendeu, não soltou. 1-0 para o América, na informação de Brisanete. Hoje à noite, na bancada do jogo rápido, promotor Luiz Eduardo Marinho. 19h30, começa o jogo rápido, a presença do promotor Luiz Eduardo Marinho. É hoje o Luiz Eduardo Marinho, daqui a pouco me confirma aqui o Rodrigo Ferreira. Tem impressão que é hoje, fiquei em dúvida agora se é hoje ou se é amanhã, mas tem impressão que é hoje. O Rodrigão vai já confirmar aqui a presença do Luiz Eduardo Marinho com a gente. A bola vem dominada pelo Judson. Judson é pressionado, atrasando bola para o Igor lá pelo bico direito da grande área. Igor já sai jogando, tentava a ligação com Ketson. Ketson protege do Emerson, bate em cima de Emerson, bola perde-se pela linha lateral do gramado. E atenção, torcedor ouvinte de futebol 96. Dá um tempo para a bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. 40 minutos, eu disse 40, eu repito, 40 minutos de bola rolando o primeiro tempo de jogo, campeonato estadual, primeira rodada do campeonato estadual 2023, estádio José Vasconcelos da Rocha, 1 para o América, o Wallace pernambucano, Potiguar de Currais Novo, 0. Ontem, pela Copinha, a equipe do Leme venceu o ABC por 2-0. O ABC não se classifica para a próxima fase. André Gustavo, Thiago Barbosa, Alecrim Dourado, José Oliveira, tá todo mundo ligado na 96. Marcos Lopes. E aqui tem escanteio para o Mecão lá pelo lado esquerdo. Emerson estava chegando na área, afastou o perigo. Igor meteu pela linha de fundo. Técio vai lá lentamente se encaminhando para a cobrança do escanteio. 41 minutos de bola rolando o primeiro tempo de jogo, tá dando o Mecão 1-0. O ABC venceu ontem 4-0 a equipe do Força e Luz. O América está vencendo 1-0 aqui o time do Potiguar. Domingo tem o clássico maior do nosso futebol no estádio Frasqueirão, às 16h. Aí é briga de cachorro grande para valer mesmo. Escanteio para o time do América lá pelo lado esquerdo. Está na parada Norberto, colocado também o Técio. 41 minutos e meio de bola rolando o primeiro tempo. Norberto Racerinho, bola de Emerson, recolheu, tentou levantamento, o rebote voltou dominado pelo Norberto.
ponta esquerda, levantamento para a boca do gol, Cleiton subiu, aparou de cabeça, a bola tá viva na área, chegava o Everton Senna, levou vantagem, o time do Potiguar vai se mandando, vai se embora agora com o Felipinho metendo onde tá colocado o Cleiton, Cleiton recolhe, levanta a cabeça, se manda, vai se embora, Cleiton ganha o território americano pelo lado esquerdo, estamos com 42 de futebol, primeiro tempo, a Potiguar perde por 1-0, bola vem dominada pelo Azul, Azul tentava recolher, bateu em cima ali do Rafinha, a bola foi pela linha lateral do gramado, vira e mexe, só dá 96. Pensou em argamassa com preço justo e de qualidade? Pensou em Supercola? Marcos Lopes. 42 do primeiro tempo. Vem dominando o Potiguar. Bola de Ramon pro lado esquerdo. Corte é feito ali pelo Rafinha. Foi derrubado. É falta. Falta pro time do América fazer a cobrança. Dori, 111 anos de tradição no Nordeste. 42 minutos e meio de futebol. Primeiro tempo de jogo. América vence por 1-0. Vem carregando o Edson pelo setor defensivo. Girando lá pelo lado esquerdo. Alef que carrega, metendo bola onde está colocado o Emerson, faz a evolução de jogo, recolhendo pelo campo médio, Alef para, protege, segura um Alef empurrando o jogo para o Rafinha, Rafinha vem dominando, girando aqui pelo lado esquerdo para o Everton Senna tem o Ramon ali próximo dele, prefere devolver a bola para o Bruno Pianissola sai na meia lua de grande área, já abre bola pela direita novamente com Everton Senna tocando bola para o Norberto, está marcando 43 de futebol, faltando 2 para terminar o tempo regulamentar de jogo aqui, lançamento feito pelo Everton Senna, tentou Alas pernambucano, ajeitou de cabeça pro Elvinho. Elvinho bota na cabeça, baixa do gramado. Elvinho, Elvinho recolhe, se manda o Elvinho baixinho aqui pela direita, vai carregando, mete bola, tocou pro Norberto, empurrou na grande área. Alef dominou, recolheu, deu voltando, meia lua de grande área. Técio ajeitou, bateu pra fora. Técio sobre o gol, defendido pelo Misael. Uma cama bonita do Miguel, não deu ali pro Técio. A bola subiu, foi pela linha de fundo. É tiro de meta apenas, Dionísio. Isso, boa chegada do América agora. Técio, vem cá, vem cá. Tem que bater melhor, meu filho. Não pode bater tão embaixo da bola, ela vai subir muito. 1-0 pro América, na informação de Supercola. Com a 96, a Rádio Goianinha.com, Tadeu Madruga, professor Batista, João Vitor e Júnior Guedes. A princesa do Vale do Açu, alô do Cílio Filho e companhia limitada. A bola vem dominada cá atrás pelo time do Potiguar de Corrais Novos, tocada pelo Misael. Misael empurrando para o Cleiton. É Cleiton quem domina, recolhe. Cleiton vai prendendo bola pelo campo intermediário, girando lá para o Igor, que é marcado pelo Técio. Atrasa a bola novamente para o Misael, que recolhe de pé direito, tenta ligar no comando. Bola vem trabalhada pelo Amilcar. Amilcar empurrando bola para o 44, finalzinho tá marcando 44 no primeiro tempo lá do canhoto, ela vem dominada por aqui pelo Fernando, metendo bola pro Ramon, é Ramon que vai se mandando e como ela rompe a demarcatória, Ramon chega junto dele, o Wallace pernambucano busca a jogada com cambalhota pela ponta canhota, não tá valendo mais nada, tá curtindo amor em terra estranha o Fabinho Cambalhota. É, o Cambalhota não se achou na partida ainda, tá aí brigando muito, fazendo confusão, mas gol que é bom, nada né, seu Cambalhota, 1-0 pro América. Lá vem o América novamente caminhando já para a marca de 45 minutos. Já caminhando para a marca de 45 minutos e bola rolando o primeiro tempo do jogo. Está vencendo por 1-0. No campo intermediário, Rafinha quem domina pelo corredor central. Rafinha metendo bola para o Everton Senna. Everton Senna segura, faz a evolução de bola para o Rafinha novamente. Rafinha trabalha, jogou Rafinha tocando para o Edson Silva lá pelo lado esquerdo. Vai gastando o tempo. O América agora 45. Já termina o primeiro tempo de jogo de América até aqui 1-0. Edson Silva voltando bola para o Rafinha. Rafinha tocando para o Everton Senna, Everton Senna toca a bola, o time do América faz a ligação, tá buscando o Norberto Bonito, ponta direita, recolheu o Norberto, levantamento para o Técio, vai marcar, defendeu o goleiro, voltou para o Emerson, tenta a batida, tira dali Igor, defesaça do goleiro Miguel na sequência, o Igor tirou o rebote, Dionísio. E agora foi uma jogada bonita, desde o passe, o Edson Silva percebeu a entrada do Norberto aqui no corredor da direita, meteu na medida, o grande cruzamento do Norberto, foi passe de gol, hein? O Técio mandou a bomba, chutaço. Misael gigante defendeu, impediu que seria o segundo gol do América. 45 e 50, estamos já com 1 minuto além do tempo regulamentar de jogo, fechando agora 46, Carajás, o melhor da vida, você constrói, é lateral pro time do América, Ketson cobra lá pelo lado direito, Leonilson Trigueiro quer jogo, a bola vem trabalhada, quando ele aponta o lateral lá pelo lado direito, vira e mexe, só dá 96.
cotações arretadas, saques ligeirinhos via Pix, jogos ao vivo e suporte 24 horas. TVBet.com, a melhor bet do Nordeste. Toma! 46,5, primeiro tempo de jogo, 1-0 para o América. Seria 2, não fosse o defesaço aí do Misael. É Misael de pé direito quem desafoga o perigo, vai tentar ligação no comando Norberto, a parada de cabeça, mete bola para o Aleph, entrega errado no peitoral do Ramon. Ramon vai se mandando com ela, Ramon abrindo lá pelo lado direito, entregando para o Ketson. Ketson rente a lateral do gramado, ele domina, protege e começa de novo pelo campo médio do Leão do Seridó, o time de Fandê Terceiro, metendo bola aqui, ele está colocado, tentava abertura pela esquerda, a bola acaba saindo pela linha lateral, quando levanta o braço o árbitro e diz é fim de jogo, é fim de papo no primeiro tempo, 1 para a equipe do América. O Wallace Tanque Pernambucano fez o dele, Potiguar de Corrais Novo 0, reportagem 96 no pedaço. Final de primeiro tempo, Marcos, vitória parcial do América, 1-0. Vamos ouvir o Wallace Pernambucano aqui. A bola pintou ali, sobrou para o Wallace marcar mais um gol com a camisa do América. Que avaliação você faz desse primeiro tempo, Wallace? Não, o primeiro tempo muito bom. O sol tá quente pra caramba. Também a gente não pode botar desculpa. Mas é, viu, o professor vai falar ali que a gente errou e acertou pra melhorar mais pro segundo tempo. Tá aí, esse foi o Wallace passando para o vestiário. Vamos ouvir aqui também o Luiz Paulo, que fez um primeiro tempo aqui de muita imposição também, um bom lateral do América. Ô Luiz, que avaliação se faz desse primeiro tempo, aquele lado esquerdo? Tá muito quente, mas tá dando para você jogar ali no canto, chegar bem lá de fundo, né? É, avaliação positiva, conseguimos um resultado positivo no primeiro tempo. A gente pode dar mais, pode ter um encaixe melhor de marcação, pode ter uma chegada mais forte na frente. É caprichar, o lado esquerdo ali tá bom, a gente tá se entrosando bem pela esquerda. Agora é melhorar para o tempo ampliar o marcador. Aí esse foi o bom lateral esquerdo do América, fez uma partidaça novamente, o Luiz Paulo. Por aqui, todo mundo já no vestiário. Ok, então, Dionísio Oté, da beira do gramado do estádio Arena América. Fim de papo, fim de primeiro tempo, primeira etapa de jogo. América 1, Potiguar de Currais Novo 0. Sequência dos outros jogos. A bola rolou também no estádio Barretão para Globo 0. Alecrim também 0. Lá no estádio Frasqueirão, Santa Cruz 0, Potiguar 0. Esse é o complemento da primeira rodada do Campeonato Estadual, temporada 2023. O torcedor ligado no som da 96 FM acompanha a nossa jornada esportiva, acompanha todos os detalhes e sabe de tudo. Também daqui a pouquinho a gente confere os comentários de Edmo Cinedino analisando esta vitória parcial do América por 1-0 aqui na Arena América. Torcedor ligado com a gente, a nossa jornada esportiva tem um oferecimento de Brisanet, levando o mundo até você. TVBet, acesse tvbet.com e bote pra lascar. Toma! Supercola, pensou em argamassa com preço justo e qualidade? Pensou em Supercola? Carajás, o melhor da vida, você constrói. Tori, 111 anos de amor pelo Nordeste. Muito bem, agora são 3 horas e 51 minutos, 3h51, no nosso canal do YouTube, 96 FM Natal RN. Você acompanha todos os detalhes, você participa, você interage, você comenta, manda o seu abraço, o seu alô. Um abraço aqui pro Marciano, na Avenida Pompeia, na Zona Norte de Natal, está acompanhando através do nosso YouTube. O Alecrim Dourado também, Vinícius Henrique, Kainara Luiza, Gessiane Silva, Atílio Marcos, Marciano Everson, tem mais, Vinícius Freitas, Sobrinho está diretamente lá de Mossoró, está acompanhando a 96 FM, está ligado com a gente. Daqui a pouquinho tem o segundo tempo de jogo, Marcos Lopes da RAM. Mas agora eu quero saber o que só você viu, Edmo Cinedino, deste primeiro tempo de jogo. Vitória parcial do América, 1-0 na Arena América, Edmo. Olha só, meu caro Mancini, futebol é tão simples, né? Futebol é tão fácil de você encontrar a melhor maneira do seu time render. Mas às vezes eu não sei o que acontece. Não sei se
pode ser que enganado esteja. Olha só, você enfrenta uma equipe como o Potiguar de Curras Novas, uma equipe que logicamente teve menos tempo de preparação, tem menor poder de recomposição, tem menor poder de marcação e logicamente menor poder de fogo. Aí você vem com dois volantes de marcação. Claro que o Aleph não está sendo nem um volante de marcação. O Aleph está ditando. O Aleph está sendo o jogador que dita o jogo do América. Agora, aí você tem dois meias da qualificação do Elvinho e do Técio. Aí você espeta o Elvinho para o lado esquerdo do campo e o Elvinho fica tapando a passagem do Luiz Paulo, que é um potencial ala de ataque. Aí você escala um garoto, o Emerson, ainda sem muita definição de como ele joga. Joga fechando o espaço, não fazendo dobra, fechando o espaço do Norberto, que é outro ala de potencial. Aí você fica com Rafinha sem função no meio campo, quando você poderia ter um Araújo, você teria dois volantes que criam, que saem para o jogo, você teria três meias e, logicamente, a passagem sempre continuada desses alas. O América teve essa dificuldade porque não teve essas jogadas continuadas com o Luiz Paulo pela esquerda e nem com o Norberto pela direita. E como é que você tem dois jogadores de um potencial como esses dois alas e você não tira proveito? Mas o Senna, durante ainda esse primeiro tempo, um dos consertos ele fez. Qual foi o conserto? Ele trouxe Elvinho para o meio, ele trouxe Elvinho para a sua real função, para vir buscar, para se aproximar do Aleph, se aproximando do Aleph, começar as jogadas e se aproximar com ela dominada do Wallace pernambucano e também do outro meia Técio. Só que, quando o Elvinho veio para o meia, aí quem foi para o lado esquerdo foi o Emerson. Continuou tapando a passagem do Luiz Paulo, que caiu um pouquinho de rendimento nesse sentido. Aí quem cresceu foi o Norberto, que inclusive deu um passe de gol para o jogador Técio, que promoveu uma grande defesa desse ótimo goleiro, que é o Misael. Simples assim, o América Futebol Clube, meus amigos, não precisa de outro volante de marcação sem função como tem o Rafinha. Precisa somente de adiantar um pouco a sua defesa, adiantar um pouco os seus dois homens de meio campo, que seriam, no meu entendimento, o Aleph e o Araújo, para que esses meias fossem acionados e acionados esses meias a passagem dos alas, para que essa bola chegue muito mais vezes no centroavante, o Alas pernambucano, para que o Alas não tenha que vir buscar, para que o Alas não tenha que aparecer tanto, sair tanto da área, porque quando o Alas sai da área, ele não arrasta os zagueiros, porque os zagueiros do Potiguar de Curras Novas não estão saindo acompanhando o Alas. Quem acompanha o Alas pernambucano normalmente é o volante Ramon ou o volante Judson. Esse é o problema do América. A pouca passagem, a pouca utilização do que seria uma jogada de potencial raríssimo, que poucos times têm. Dois jogadores do nível do Norberto pelo lado direito e do Luiz Paulo pelo lado esquerdo. Simples assim. Com relação à equipe do Potiguar de Curras Novas, a equipe continuou bem organizada. O que acontece no Potiguar de Curras Novas é que a sua defesa me pareceu assim muito displicente, muito dispersa. Para quem está marcando jogadores de um nível, de um Alas pernambucano, de um Técio, de um Elvinho e nas chegadas do Norberto e do Luiz Paulo. Muito desperto. Quando o Potiguar de Curras Novas estava até com o jogo equilibrado, chegou inclusive a fazer algumas jogadas interessantes de ataque, preocupando o goleiro Bruno Pianissola. Mas aí quando tomou o gol numa jogada pelo lado esquerdo, se desarticulou e poderia ter tomado o segundo, o terceiro, não fosse o Misael, não fosse a displicência até dos atacantes do América. Enfim, esse foi um retrato sintético desse primeiro tempo e o América Futebol Clube poderia ter tido um aproveitamento de gols muito maior. Tem uma superioridade total, tem alguns jogadores sem função, mas eu tenho certeza que vindo o Elvinho, fazendo a sua função, Técio fazendo a sua função, jogando nas funções que eles estão acostumados, que brilharam durante toda a Série D do Campeonato Brasileiro, levando o América ao título, aí sim o América Futebol Clube tem uma condição de fazer muito mais. O América Futebol Clube tem uma condição de inclusive golear. Agora é preciso que o Técio seja meia, é preciso que o Elvinho seja meia, é preciso que esses lados do campo estejam abertos para as passagens do Luiz Paulo e do Norberto. Esse é o grande segredo do time do América, que pode com toda a tranquilidade conseguir um grande resultado nesta tarde de hoje aqui na Arena América, meu caro Wilson Mancini. Ok, Edmundo Cinedino, tá aí a primeira análise. Esse primeiro tempo de jogo, o América vai vencendo aqui na Arena América por 1-0. E o torcedor ligado no som da 96 FM vai interagindo com a gente também no nosso canal do YouTube 96 FM Natal RN. No oferecimento de Prisa Net, levando o mundo até você.
TV Bet. Acesse tvbet.com e bote para lascar. Toma! Com a gente também, Supercola. Pensou em argamassa com preço justo e qualidade? Pensou em Supercola? Carajás, o melhor da vida você constrói. Dori, 111 anos de amor pelo Nordeste. Edmo Cinedino, nós tivemos o início da temporada do América com um desafio muito grande, que foi a classificação, ou melhor, a tentativa de classificação para a fase de grupos da Copa do Nordeste. Você notou alguma diferença daquela equipe que enfrentou o CSA lá em Coruripe? Você notou alguma mudança, assim, já de pronto, dessa equipe do América para esse jogo, para início de campeonato estadual, Edmo? Olha só, Mancini, em relação ao jogo contra o CSA de Alagoas, o América me parece um pouco mais solto, apesar das falhas que eu citei, apesar dos equívocos que eu acho que o time cometeu nesse primeiro tempo, me parece o América mais solto, não sentiu tanto a derrota, está tentando se encontrar. As modificações que foram feitas, por exemplo, a entrada do Jean-Pierre, é lógico, quando você tem um jogador como Jean-Pierre, que é um dos principais jogadores dessa defesa, e ele não reúne condições de jogar, é lógico que o restante da equipe, que está acostumado, fica preocupado com a estreia do Everton Senna, que é a primeira vez que está jogando ao lado do Edson Silva. Esse é o primeiro ponto. O outro jogador, Iago, que também é um jogador de potencial de ataque, é um jogador inteligente, esse sim é um atacante que joga aberto pelo lado esquerdo, mas sempre abrindo o espaço da passagem. Essa talvez tenha sido, inclusive, isso, a única boa jogada de ataque criada pelo América algumas vezes na partida lá contra o CSA de Alagoas. Notei uma melhora, mas ainda não entendo, não é questão de pegar no pé, é questão de o jogo ser a feição. Esse não é um jogo para um volante paradão na frente da área, para um volante que não sai para o jogo, para um volante que não atravessa a linha divisória do campo, como é o caso do Rafinha. Não tem essa necessidade. Empurra um pouco a defesa para frente. Sai, bota o Aleph para continuar pegando muito mais na bola, fazer essa função de distribuição que está fazendo muito bem. Então não é necessário o Rafinha. Poderia ser um outro meia de ligação, poderia ser um outro atacante, poderia ser um jogador que empurrasse para que o Elvin tivesse a chance de jogar mais próximo ainda do Alas pernambucano, tanto ele quanto o Técio. Essa foi a única diferença que eu notei do jogo, daquele jogo para esse, meu caro Wilson Mancini. Abraçando os nossos amigos ouvintes ligados do Som da 96, desde o nosso YouTube, 96 FM Natal RN, tá bombando geral. Um abraço aqui ao Alexandre Albuquerque, Rogério Magno, Vinícius Henrique, também ligado com a gente. Um abraço, Thalisson Luiz. Obrigado pela participação. A Lê Loja Oficial também com a gente. William Berg, Atri Rocha, Vinícius Henrique, Lidi Tube, Alexandre Albuquerque, Lúcio Monford também com a gente. Edmo, já fazendo, digamos que uma pré-análise, uma pré-avaliação. O ABC ontem venceu o Fosse Luz por 4-0. O América vai vencendo o Potiguar de Currais Novos por 1-0. Domingo teremos Clássico Rei. Qual equipe começou bem essa competição? Olha só, meu caro Mancini, uma pergunta muito interessante que você me faz sobre esse clássico do domingo, logicamente já está chamando todas as atenções. Olha só, eu diria que os equipes nesse momento se equivalem. O América leva uma ligeira vantagem porque já jogou junto mais tempo. Agora, vai ser um jogo de estratégia. E os erros que o América cometeu contra o CSA de Alagoas não pode cometer contra o ABC. Porque o ABC pode ter jogadores de potencial ataque, Fábio Lima de um lado e o Mocelin do outro. Se o América cometeu os erros que cometeu contra o CSA de Alagoas, corre o perigo de perder essa partida. O América terá que ter uma diversidade muito maior, terá que ter, inclusive, uma recomposição muito mais bem feita. Claro que com relação à equipe do ABC Futebol Clube, ficou devendo mais no jogo de ontem. Mas estreia, e porque o ABC Futebol Clube, a gente sabe, não vai ser esse time, muito provavelmente não vai ser esse time que vai enfrentar a equipe do América no domingo. Meu caro Wilson Mancini. Já convoco o torcedor da 96. Faço aquela convocação. Torcedor do América, torcedor do ABC, você sabe que a emoção, a vibração, a informação é na 96 FM. E domingo não teremos barreiras, limites, porque levaremos o maior clássico desse estado até você. É como se você estivesse à beira do gramado do estádio Frasqueirão. E a 96 FM vai levar todos os detalhes desse jogo. Jogo maior, jogo importante, jogo vibrante, jogo que a torcida norte-riograndense
aguarda e acompanha. A 96 vai estar trazendo todos os detalhes de ABC e América a partir das 3 da tarde, já trazendo as primeiras informações de lá do estádio Frasqueirão. Você vai acompanhar tudo do Clássico Rei na 96 FM. Gringo, à beira do gramado, já observa a equipe de arbitragem, já está na grande meia-lua, e você traz pra gente aí as informações. As equipes já estão voltando para o segundo tempo, Gringo. Perfeitamente, meu caro Wilson, já volta o América, ocupando agora o lado direito do gramado. Luiz Paulo vem aqui conversar com o Aleph, aqueles preparativos, aqueles acertos de reinício de jogo. O detalhe curioso que eu trago como informação é que no intervalo encontrei com o Jean-Pierre, eu subindo ali para a cabine da 96, encontrei com o Jean-Pierre no caminho, nas escadas. Aí eu perguntei o que ele estava fora do jogo, se estava sentindo alguma coisa. Ele disse, fui tirado desse jogo aí, fui poupado. Aí eu falei, perguntei, mas você está sentindo alguma coisa? Aí ele olhou assim e fez, vamos esperar o clube se manifestar, fazer o comunicado oficial. Aí eu senti, eu digo, bom, tá certo, tudo bem, a gente, você tá bem? Não, tá tudo bem. Então, assim, pode ser que o Jean-Pierre tenha sido poupado, talvez por alguma outra questão, talvez de físico para o Clássico Rei, mas ele não falou, está contundido. Então vamos aguardar o comunicado oficial do clube para ver se o Jean-Pierre está realmente vetado ou qual é a questão médica do Jean-Pierre. Porque se ele está vetado para o jogo de hoje, ele não joga domingo, né? Porque não vai ter tempo hábil para recuperação. Talvez tenha sido apenas uma precaução. Esses são detalhes que você só sabe, só acompanha na 96 FM. Vai ser destaque para ele, Marcos Lopes, que já está envergando o microfone potente do rádio. 96. Marcos Lopes. Ok, beleza, comigo mesmo, torcedor ouvinte de futebol. Vamos para os 45 minutos derradeiros aqui no estádio José Vasconcelos da Rocha. Até aqui, bom para o América, o Wallace pernambucano, Potiguar e Currais Novos 0. As equipes não mudaram, as mesmas formações do primeiro tempo. Confere. Oi, Marcos. Apita o árbitro, bola está rolando, é isto que interessa, o resto não tem pressa. Vira e mexe. Só dá 96. América e Potiguar já estão correndo atrás da emoção maior do futebol. Ninguém falou. 96. E vem o time do Potiguar dominando pelo lado direito, o campo intermediário vem carregando por aqui, Igor. Ele recolhe, tenta o levantamento pro Fabinho, cambalhota, corta feito já pelo Edson Silva. A bola volta carregada pelo Igor, novamente girando para Ketson. Ketson mete bola de taco colocado, o jogador que é Amilcar. Amilcar se manda com ela e pro Ketson, rente a linha lateral do gramado, ponta direita, bode no olho para cima do Luiz Paulo. Ele faz o breque de bola, segurou, escapou da marcação, faz a evolução de bola pro Judson. É Judson quem domina, Judson tocando para o Ramon. Ramon mete onde está colocado o azul. Azul entrega bola de graça para o Rafinha. Rafinha se livra da bola, mas entrega ali para o camisa 3, que é o Igor, metendo para o Cleiton. É Cleiton que vai dominando, soltando o jogo onde está colocado a Milcar. Faz a evolução de bola novamente para o Igor. Recolhe pelo campo médio do time do Potiguar de Currais Novos. Um minuto de bola rolando, o segundo tempo de jogo. Preocupante, ou pelo menos enigmática, não é? O Edmo Snedino, essa declaração do Jean-Pierre ao Dionísio Oteda. Vai esperar que o clube se manifeste para dizer por que é que ele está fora. Essa é a definição, é enigmática, né? Eu fiquei com a pulga atrás da orelha. Será que alguma negociação? Será que o Jean-Pierre está saindo daqui? Será que teve algum problema? A gente espera que não. Jean-Pierre é um dos jogadores mais importantes. Eu espero que seja apenas poupado para o clássico, sei lá. Mas não se poupa um jogador de defesa que joga junto com o Edson Silva há tanto tempo, ainda mais numa véspera de clássico. Interessante. E outra coisa que eu notei, Marcos, aí já é uma situação diferente, mas também se trata de um zagueiro, é que o Lucas Rex está aqui sentado aqui à frente da gente, né, Lucas Rex? Será que ele voltou pro América ou vai voltar? Vai. Olha, Ketson na direita, carregou, invadiu a grande área, fez o levantamento, o primeiro pau, defesa do Bruno Pianissola. Tem pressa, Bruno Pianissola, pé direito, já tenta a ligação com o Wallace pernambucano, tirou no peito para Igor, metendo bola pro Ramon, Ramon já pelou para cima de Emerson, foi puxado pela camisa, falta cometida pelo Emerson em cima do Ramon, aponta o árbitro. E a chapelada aí da categoria do veteraníssimo Ramon, hein? Deu um chapéu no Emerson, cometeu a falta. Lado direito, Felipinho cobra, Potiguar, América 1, Potiguar 0, na informação de tvbet.com.
Tá ligado comigo, acompanhando o futebol da 96 pelo YouTube. O bambambam do YouTube aqui no Rio Grande do Norte, grande Jean Rocha. O Jean Rocha lá na Destá Podcast. Tá ligadaço aqui no Sonda. 96. Olha, Cleiton cobra a falta, tira de cabeça. Norberto mete bola para o Emerson, empurrou onde está colocado o Técio. O Técio domina a falta ali cometida pelo camisa 5, Judson em cima do Técio. Aponta a arbitragem do jogo. Vira e mexe, só dá 96. Cotações arredadas, saques ligeirinhos via Pix, jogos ao vivo e suporte 24 horas. TVBet.com, a melhor bet do Nordeste. Toma! Do jeito que se liga na gente, Josenildo Mota em São Paulo do Potengi. Alô, Josenildo Mota em São Paulo do Potengi, tá ligado no futebol da 96. O Alassi pernambucano recebe pelo lado canhoto, arbitragem parou, subiu, apontou impedimento no ataque do tanque. O sargento Dudu. Tá ligado aqui comigo? É o sargento Dudu, tá ligado aqui comigo. Tá dizendo que estudou com o Suede, presidente do Potiguar. E que por causa dele, torce pelo Potiguar. Lá vem o time do Potiguar carregando pelo lado esquerdo. Bola vem dominada pelo Fernando. Entregando para o Cleiton na grande área. Já mete na frente dessa para o Judson. Judson faz a evolução de bola para o Cleiton. Recolhendo lá pelo lado canhoto. Rente a lateral do gramado. Tentava Fernando. Bola acaba saindo pela linha lateral. Arremesso lateral que favorece o América já cobrado. A bola de Wallace empurrou na grande área. Buscou jogada com o Norberto. Ganhou a parada. Levou na linha de fundo. Tem que soltar essa bola. Soltou ali para o Alvinho na grande área. Faz o levantamento. A bola toca na rede. Pelo lado de fora, é tiro de meta para a equipe do Potiguar. Isso, muito alto, apenas tiro de meta já cobrado. Potiguar voltou esperto para o segundo tempo, viu, Marcos? Pois é, o gênio deu uma mexidinha do vestiário, uma sacudida. Olha o time do Potiguar desce, é Ramon quem domina. Ramon tocando bola de taco do cara. O Ketson é bom de bola, esse Ketson entregando para o Azul. Azul faz evolução para o Ketson novamente. Passa errado do bola de graça no pé de Norberto. Esse para o Rafinha, Rafinha atrasa. Bola para o goleiro Bruno Pianissola, aperta em cima dele. O Fabinho cambalhota, Bruno Pianissola tranquilo. O pé direito já desafoga da grande área. O corte é feito pelo Cleiton de cabeça. Cleiton metendo lá pelo lado esquerdo do campo médio do time do Potiguar. Empurrando bola de taco do cara. Fernando. É Fernando quem domina, quem devolve bola para o Misael na grande área. Misael tem um Wallace pernambucano apertando em cima dele e sai jogando com Judson. Judson faz o levantamento, antecipa Luiz Paulo de cabeça. A bola ficou dominada pelo Ketson. Ketson empurrando bola para Igor. Igor que vem dominando. Igor recolhendo, saindo para o jogo ali com Ramon. Ramon empurra a bola para o camisa número 10, que é o Felipinho. Foi desarmado pelo time do América. Recuperação já do Potiguar de Currais Novos. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. 96. Dá um tempo para a bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. Estamos com 5 minutos, eu disse 5, eu repito, 5 minutos de bola rolando o segundo tempo de jogo. Estádio José Vasconcelos da Rocha, 1 para o América, gol de Wallace pernambucano, Potiguar de Currais Novos 0. No Frasqueirão tem bola rolando, Santa Cruz 0, Potiguar 0. O Globo vai empatando em 0 a 0 com o Alecrim, lá no estádio Barretão. Participe do nosso chat, 96 FM Natal RN no YouTube. Marcos Lopes. Anunciando pra você, 18 horas tem Jornal da 6 no comando do Enio Cinedino, 19:30 tem o jogo rápido. A bola pro Alassi pernambucano na grande área, não consegue alcançar, a bola perde-se pela linha de fundo. É tiro de meta que favorece a equipe do Potiguar. Vira e mexe, só dá 96. Pensou em argamassa com preço justo e de qualidade? Pensou em Supercola? Marcos Lopes. Saiu quem vem recolhendo pela grande área, empurrando bola para Igor. Ele recolhe, domina, prende. Igor tenta, jogou errado. Igor deu bola de graça para o Luiz Paulo. Luiz Paulo empurrou ali para o Aleph. Voltou para o Luiz Paulo, tocando bola para o Rafinha. Para o Aleph, para o Wallace pernambucano. Tenta invadir a grande área. Corte é feito pelo setor defensivo. Ela vem dominada já pelo Ramon. Ramon empurrando bola de taco do cano. O Azul vai se mandando a Milcar. Velocidade lá pelo lado esquerdo. Ganhou na primeira, invadiu a grande área. Recupera o Everton Senna. Toca essa bola pela linha de fundo. Escanteio para o time do Potiguar pelo lado esquerdo. E deu um calor atacante do Potiguar no mano a mano na disputa individual pela linha de fundo. O zagueirão do América colocou a criança. Esquinado, quem se dirige ao cobra-tudo do time Currais Novense, o Felipinho. 1-0 na informação de Supercola. Abração nosso querido Ernesto Silva, torcedor do América. Muito bem, mandar um abraço também para o nosso amigo Aloísio.
Grande Emerson da Quitanda do Aluísio. É, escanteio cobrado pelo Potiguar de Currais Novos, subindo de cabeça, fazendo corte pelo ali o Rafinha. Grande Emerson, lá da Quitanda do Aluísio, tá sempre ligado com a gente. A bola vem dominada pelo time do Potiguar, carregando bola. Cleiton aqui pela linha demarcatória do gramado. O Cleiton domina, recolhe, pressionado, tem que atrasar a bola lá atrás, empurrando pelo goleiro, que é o Misael. Brisa Net, levando o mundo até você. É, e Misael quem recolhe agora. Ele tenta a ligação ali com o Fabinho Cambalhota, marcado pelo Edson Silva. Ele ganha do Edson Silva, empurra a bola pro Amílcar, carregou pra cima da grande área. Olha o perigo, fez a batida fraquinho. Amílcar fez a batida fraco. Ele consegue meter essa bola pro azul aí, poderia ter complicado, hein, Dionísio? Ô Amílcar, vem cá, Amílcar. Não é assim, meu querido, não é assim. Tem oportunidade de rolar pra direita ou de bater forte. Goleirão como o Bruno Pianissola, você não vai fazer um gol batendo uma catotinha dessa aí, né? 1-0 para o América, na informação de Brisanete. E vem o time do América carregando o campo intermediário com o Edson Silva girando lá pela direita. Mete bola onde está colocado o Aleph, empurrando o jogo ali para o Elvinho. Ele volta a bola dominada para o Técio. Técio recorda lá pela ponta direita, ganha da marcação. Levantamento para a boca do gol, grandalhão Igor. Toma a jogada de cabeça, tira a Milcar. A sombra vem ali onde está colocado o Ramon. Ramon desafoga o perigo, não tem ninguém do Potiguar no comando. Quem chega por ali é Aleph, ajeita no peito, baixa no gramado. Ele sai trabalhando bola com o Everton Senna. Everton Senna recolhendo na linha intermediária de zagueiro para zagueiro, metendo o jogo aqui onde está colocado. Colocado camisa 4 do que é o Edson Silva. Edson Silva gira pelo lado esquerdo, já sai jogando com camisa meia dúzia, que é o Luiz Paulo. Luiz Paulo tem que devolver a bola para o Edson Silva. Novamente perde a aproximação de alguém, não chega ninguém com ele, toca no campo intermediário, metendo bola para o Everton Senna, que abre lá pela direita. É Aleph, fica em cima, e como ela rompe demarcatória, fazendo ligação de bola, metendo onde está colocado o Técio. Técio deu para o Elvinho. Elvinho foi desarmado pelo Ramon. Ramon é um gigante do campo. Ramon domina, recolhe, prende lá pelo lado esquerdo. Ramon. Ramon vem segurando bola. Ele toca jogo onde está colocado. Cleiton devolvendo para o Ramon, tentou tocar e calcanhar, o Ramon deu errado, bola acaba saindo pela linha lateral. Vira e mexe, só dá 96. Brisanet, levando o mundo até você. Marcos Lopes. É, e agora o Emerson ganhou ali do goleiro do Misael, mas já não valia mais nada, tava parado o lance, hein, Dionísio? Tava parado, a torcida reclama muito da marcação da arbitragem, mas marcado está, marcado vai ficar. Potiguar de Currais Novos vem para as primeiras mudanças. É, eu vejo o policiamento fora lá do estádio, viaturas da Polícia Isso. Militar fora do estádio. Aqui dentro do estádio tem alguma viatura? É, viatura não sei, Marcos. Polícia tem aqui na beira do gramado. Tem o pessoal do choque aqui, bem próximo onde entram os times. Show. Vai mudar o time do Potiguar já já. A bola vem carregada pelo Ketson, bateu ali em cima do Luiz Paulo. Amorteceu no peito o Leandro Senna, lembrando os tempos dele de jogador de futebol. É lateral que vai ser cobrado já. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. 96. Dá bom tempo pra bola e confere o tempo de jogo no Campeonato Estadual. Estamos com 10 minutos, eu disse 10, eu repito, 10 minutos e bola rolando o segundo tempo de jogo aqui do estádio José Vasconcelos da Rocha. É Campeonato Estadual, primeira rodada. Um para o América, o Wallace Pernambucano no primeiro tempo, Potiguar 0. No complemento desta primeira rodada no estádio Frasqueirão, Santa Cruz 0, Potiguar também 0. Lá no Barretão, Globo 0, Alecrim também 0. Lari Amorim, Igor Moura, André Gustavo, Thales Paula, Alecrim Dourado, Alan Nascimento e Rogério Magno, todos ligados na 96. Marcos Lopes. É, e aqui na minha frente a dupla da TV Ponta Negra do Arena, Thales Ícaro e Vanessa Florencio, os coleguinhas aí acompanhando, transmitindo, cobrindo o jogo. Mudança. Vamos lá. Camisa número 20, Jefinho no Potiguar para a saída do 11, azul. Jefinho. Não é aquele, outro Jefinho. É outro Jefinho, exatamente. É falta para o time do Potiguar fazer a cobrança na frontal da meia lua de grande área. Barreira compacta do América ali posicionado. Vem para a bola, Cleiton arriscou, bateu rasteiro, bateu em cima do jogador que era o Everton Senna. O Emerson tenta sair para o jogo, foi derrubado. É falta cometida ali em cima de o Emerson pelo campo defensivo do time do América. E vai mudar o América também, né? Vai sim, camiseta em dose dupla. Camiseta número 21. Vem pro jogo o camiseta número 21, que é o Frank, o glorioso Frank. Vem pro jogo. E o outro você consegue ver daí, Marcos Araújo. Araújo. Araújo, 8, perfeito. Frank Araújo. Frank Araújo. Frank Araújo.
12 minutos de futebol, Edmundo Sinedi no segundo tempo de jogo, vem Jefinho, que estava no futebol da Paraíba, lá no Souza, no time do Potiguar, sai o azul, camisa 11. E sai Elvinho. Sai Elvinho. E Técio. Elvinho, cadê? Elvinho e Técio. Certo. Bem, o Técio pelo menos está conversando ali com... Isso, saiu, Elvinho e Técio. Equívoco total. Caramba. O Leandro Senna já tirou os dois meias de ligação no Amega. No segundo tempo, o Marcos Lopes, em que a equipe do Potiguar voltou mais fechadinha, voltou mais organizada. A conversa com o Rogério Gomes deu até um certo resultado. Potiguar, que já criou uma chance com a Milka, que poderia ter servido o azul, agora faz essa mudança. Eu não tiraria o azul pela sua velocidade, mas essas mudanças do Amega, sinceramente, não sei se vai surtir efeito, porque o América Futebol Clube são seus meias alimentadores, né? O Araújo é um bom jogador, mas é um segundo volante, e o Frank é um atacante. O América fica com um atacante já, o Emerson já estava sem função, será que o Frank vai ficar sem função também? Quem alimenta? Só o Aleph para fazer essa alimentação com o Araújo? Enfim, vamos ver se melhora a equipe do América. Jogo equilibrado até agora. Olha no spawn do lado, o Canhoto faz a ligação de bola, meteu onde está colocado o Frank. Frank se manda o Wallace pernambucano, o corte é feito aqui pelo Ketsu, sobra vem dominada pelo Emerson na grande área, recolheu na linha de fundo, deu voltando, adivinhe! Do Mecão, o Emerson, a bola ali tocada pelo Norberto Emerson, apareceu e meteu pro fundo da rede, na marca de 14 minutos de bola rolando no segundo tempo de jogo. O Misael pra ti já era, o Emerson foi direto pra galera. Levanta, torcedor americano, vibra, festeja e comemora. Você tem direito, Emerson. O 38 brilhando na camisa do campeão brasileiro. O Emerson é gente boa, mas não dá mole pra ninguém. O detalhe do gol, eu quero ouvir o Dionísio. A jogada tem toda a assinatura da categoria de Norberto. Na ponta direita, tirou com elegância, deu um passe de gol. O Emerson vinha de trás em velocidade, deu um toquinho no canto direito do goleiro Misael, decretando o segundo gol do América. América 2, Potiguar de Corrais 9-0. Na informação de tvbet.com. 96. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. 96. Dá um tempo pra bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. Aqui estádio José Vasconcelos da Rocha, 15 minutos, eu disse 15, eu repito, 15 minutos e bola rolando o segundo tempo de jogo, 2 para o América, o Wallace pernambucano fez o primeiro, o Emerson fez o segundo, 2 América, Potiguar 0. Segue Barretão, Globo 0, Alecrim também 0, lá no Frasqueirão, Santa Cruz 0, Potiguar também 0, mande sua mensagem, participe do nosso chat, 96 FM Natal RN, no YouTube. Marcos Lopes. Edmundo Sinedino, agora 16 do segundo tempo, América amplia 2-0, qual é do jogo? Olha só, Marcos, agora com esse gol, tem impressão que o América vai aquietar, vai dominar, vai ter posse, vai ter condição até de ampliar esse placar. Grande jogada do Norberto, o Emerson só teve o trabalho de tirar do goleiro, do bom goleiro Misael. 2-0, América tranquiliza no momento da partida em que o Potiguar conseguia ter uma boa recomposição, uma falha geral da defesa, que ficou um olhando pro outro, e o Norberto, claro, se aproveitou com sua grande categoria e qualidade. Araújo entrou bem no jogo. Olha lá, Norberto na direita, recolheu, tentou levantamento pela boca do gol, passou pelo Wallace pernambucano, bola cai com o Frank e saiu. Saiu com bola e tudo pela linha de fundo, é tiro de meta que favorece a equipe do Potiguar, diga. O detalhe, Barba, é que está sendo o centésimo jogo de Wallace pernambucano com a camisa do América. E no seu centésimo jogo também marcou gol. O artilheiro já está entre os 10 maiores artilheiros da história do América, o Wallace pernambucano. Pois é, grande Wallace pernambucano, não é?
o tanque. A bola do Cleiton, Cleiton recolhendo, Cleiton toca a bola lá onde está colocado o jogador, que é o Fernando. Fernando faz a ligação, metendo bola para o Ramon. Ramon tenta a Milcar lá pela ponta esquerda, chega na cobertura do Everton Senna. A Milcar para, faz o breque de bola, empurrando para o Fabinho Cambalhota. Cambalhota recolhendo o bico de área, lado esquerdo, devolve para o Amilcar novamente. Está pedindo aqui na grande área o Jefinho, faz a batida. Ramon, a bola vai de graça para a defesa do Bruno Pianissola. E o Ramon curtindo hoje, ele definiu fora da área, viu o espaço. Mandou um chute forte, defesa difícil, tocou no gramado. Bruno bem colocado, como sempre, defendeu, não deu rebote, já colocou para a saída de bola. América 2, Potiguar de Corrais Novo 0. Na informação de Brisanete, mudança em dose dupla. Vem mais dois no Potiguar de Corrais Novos. Vida e mexe, só dá 96. Clínica Mais Doutor Zona Norte. Mais de 20 especialidades para cuidar da sua saúde. Marcos Lopes. Anunciando para você, 18 horas tem o Jornal da 6. No comando do Enio Ciredino, 19:30, você confere jogo rápido. Um balanço completo dessa primeira rodada do Campeonato Estadual de Futebol. A bola vem dominada pelo time do América, carregando aqui pelo campo defensivo, Edson Silva. Edson Silva quem domina, prende bola, Edson Silva recolhendo o Edson. Ele tenta se mandar com ela, já toca para o Araújo, tem microfone aberto embaixo, acho. A bola vem carregada pelo camisa 7, Aleph. Aleph tenta ligar a bola, empurrou para o Araújo, Araújo recolhe, fez a proteção, falta. Não, estava impedido ali o Araújo, foi isso que ele apontou. Mudança em dose dupla, a dupla sertaneja, Matson e Jadson. Jadson número 15, Matson número 19, vem no Potiguar de Corrais Novos. Saiu o Ketson, acho que o Ketson está saindo aí. Subiu a placa aí, Barba, dá pra ver? Tô do outro lado. Não, não subiu ainda. Não subiu, né? Muito bem, 15 Jadson, 19 Matson. Pode estar saindo o Judson com a 5. Judson com a 5. Quem é o 15? Quem é o 15? E é outro Jadson. É o Cambalhota. Aí o Cambalhota tá saindo pro 19. Quem é o 19? 19 é Matson. Matson é aquele atacante que passou pelo Potiguar de Mossoró, tá lembrado dele, Edmundo Cinedino? Duas alterações aí no time do Eugênio. Tô lembrado sim, o Madison jogou no Potiguar de Mossoró. Jadson é um jogador que já falei, de grande qualidade, mas fisicamente sempre tá muito abaixo. Enfim, o Fabinho Cambalhota não fez absolutamente nada toda a partida. O perigo que o Potiguar levou foi com seus atacantes azul e o segundo atacante, a Milka. O Fabinho Cambalhota não ofendeu a defesa do América. América ganha de 2 a 0. O jogo parece que tem um pouco mais de tranquilidade. Vamos ver a atuação do Madison, levando um pouco mais de perigo à defesa do América. Anote aí, meu ouvinte do Futebol da 96, hoje, 8 da noite, entrevista com Luiz Eduardo Marinho, promotor público responsável pela implementação e fiscalização do Estatuto do Torcedor. Lá vai o América descendo, o Emerson tocando bola de taco colocado, Frank recolhe na frente da grande área, para o Emerson baixinho, arriscou, bateu, segura, Misael, não tem rebote, Dionísio. Está se soltando o Emerson agora, arriscou de fora da área, um chute de perna canhota, o Emerson é ambidestro, viu? Chutou bem de perna esquerda, defendeu o goleiro Misael, sem rebote, o glorioso Jadson, camisa 15, tá joga errado, o Potiguar, a bola vem do Aleph, Aleph deu ali pro Wallace, pernambucano, bateu, adivinha! Do Mecão, o Wallace, tanque pernambucano, meteu bola pro fundo da rede, na marca de 20 minutos de bola, rolando etapa final de jogo, no centésimo jogo com a camisa americana, mais um dele, na marca de 20 minutos de futebol, etapa final de jogo, o Misael pra ti já era, o Wallace pernambucano foi direto pra galera, levanta, torcedor americano, vibra, festeja e comemora, você tem direito, Wallace, o 9 brilhando na camisa do campeão brasileiro, como o Wallace pernambucano é gente boa, mas não dá mole pra ninguém, o detalhe do gol, eu quero ouvi-lo, Dionísio. E agora a zaga do Potiguar de Corrais Novos só faltou estender tapete, ficou marcando em linha, triangulação esperta, o Wallace pernambucano apareceu por trás dele, elemento surpresa, um toque de elegância,
terceiro gol do América na partida, definindo a primeira vitória do América na competição, logo na sua estreia. Vem mudança em dose dupla no América, camisetas números 22 e 19. 22 e 19 no América, o 22 é o Rômulo e o 19... É o 19, é isso mesmo. É o Ítalo. 96. É, e agora pintou amarelo, me pareceu ali pro Everton Senna, nessa falta cometida ali na entrada isso. Da meia-lua de grande área. É uma falta que leva perigo, tá ali pra batida o Jefinho, camisa 20, tá com ele também o Jadson pra cobrança dessa falta, tá chegando o Ramon, a barreira do América ali fica próximo da marca do pênalti. 22 e 40 de futebol, tá 3-0, segundo tempo de jogo, 3-0 pra equipe do América. Vamos ver as alterações aí depois. Tá ali o Jefinho, mais atrás o Jadson, autorizado pelo árbitro, cobrança de falta, tenta diminuir o time do Potiguar, cavadinha do Jefinho, a bola tocou na barreira, foi pela linha de fundo, escanteio. É isso, que já aquela cavadinha tirando do goleiro, a barreira levantou, tocou de cabeça, linha de fundo, esquinado. Ítalo e também o Rômulo estão aqui esperando para entrar. O árbitro mandou segurar aí depois da cobrança do esquinado. É, só depois que cobrar. Jefinho vem na cobrança do escanteio para o time do Potiguar de Currais Novos lá pelo lado esquerdo. Estamos com 23 do segundo tempo, 3-0 Mecão. Escanteio cobrado, tira de cabeça o Everton Senna, a bola vem pelo alto. Se subiu, tem que descer, desceu ali na cabeça de Emerson, afasta o Malas e Pernambucano. A bola fica viva, tenta a batida, Ramon. Cobertura é feita por aqui pelo Luiz Paulo, que recolhe pelo lado esquerdo da grande área. Ele faz o breque de bola, segura Luiz Paulo, foi derrubado. É falta cometida pelo Cleiton em cima do Luiz Paulo, aponta o árbitro. Alterações agora no Mecão. Agora sim, agora sobe a placa, como eu disse, 22 Rômulo e 19 Ítalo. Deixam o gramado, olha a placa, meu querido. Wallace Pernambucano já vai deixando para a entrada do Ítalo, o homem de área por outro. E vai também entrando, vai sair o Luiz Paulo. Luiz Paulo, o árbitro pede para apressar o passo. Luiz Paulo para a entrada do Rômulo. Muito bem, tá aí Edmo Cinedino, sai do Espaldo para o Rômulo, sai o Wallace para o Ítalo. Exato, o Rômulo volta a improvisar aqui do lado esquerdo. Eu pensei que naturalmente ele coloca aí o Rômulo no lugar do Edson Silva, mas acho que o Luiz Paulo poupado para um pouquinho mais de gás para o domingo. E o Ítalo Carvalho entra no lugar do Wallace Pernambucano. O Wallace, meu caro Marcos Lopes, que com esses dois gols de hoje, se não me falha a memória, ultrapassou dois monstros da história do América, o Elcio Xavier e Pedrada, em número de gols marcados com a camisa do América. Pois é, 100 jogos, é um número expressivo aí no futebol, não é para qualquer jogador. Lá vem o time do Potiguar, vem dominando com o Jefinho metendo bola para o Jadson. Jadson empurra, jogo de tá colocado, Cleiton para o Jefinho. Ele tentou fazer o corta-luz ali, a bola vem pela linha lateral do gramado. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. 96. Dá um tempo para a bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. 25 minutos, eu disse 25, eu repito, 25 minutos de bola rolando o segundo tempo de jogo. Aqui estádio José Vasconcelos da Rocha, 3 para o América, 2 de Wallace Pernambucano, 1 de Emerson Potiguar e Currais Novos, 0. No Barretão segue Globo 0, Alecrim também 0. E lá no Frasqueirão, Santa Cruz 0, Potiguar também 0. Rogério Magno, Emanuel Ribeiro, Júnior Vitor, Arthur Vieira, Marco Antônio, Adeil do Ribeiro e Luciano Cândido, todos ligados na 96. Marcos Lopes. Domingo tem mais futebol aqui no Canhão da 96 pra você. Tem o clássico ABC e América, 4 da tarde, 3 da tarde, nosso time entra em campo. Começa tudo pra você, a festa do futebol pelo rádio, pelo YouTube, é só aqui na 96. É falta para o time do América fazer a cobrança aqui pela direita, campo intermediário cobrado pelo Everton Senna. Ele toca na frente da área, metendo bola de tá colocado, Edson Silva. Edson domina, recolhe, Edson tenta sair para o jogo, vai sinalizando, faz o giro lá pelo lado direito com Everton Senna. Everton Senna metendo bola de tá colocado, Aleph rompe ali, demarcatória, deu bola para o Emerson, abrindo lá pela direita, Norberto, domina Norberto, vai para cima da marcação do jogador, que é o Amilcar, tira Amilcar pela linha de lado, arremesso lateral que favorece a equipe do América. Tá gostando do Norberto no jogo de hoje, o Edmo? Tão simples, né, Marcos? Quando a bola chega no corredor do lado direito, quando a bola chega no corredor do lado esquerdo, o América joga muito. O Norberto, logicamente, ainda precisa de um pouco mais de ritmo de jogo, mas é um jogador diferenciado. Quando pega na bola, sabe o que faz.
Olha, o América tentava a chegada, não deu para o Araújo, adiantou demais essa bola, acabou saindo pela linha de fundo, vai mexer novamente o time do América, vem o camisa 2 aí para o jogo, vem o camisa 2 para o time do América. Everton, lateral direito, Everton. Pensou em argamassa com preço justo e de qualidade, pensou em supercola. A bola dominada pelo Fernando, Fernando retrocede, jogo empurrando ali para o Cleiton, Cleiton mete onde está colocado o Misael vai dominando, prendendo pela grande área, perde o jogo 3-0, ele faz empurrada de bola por aqui. Cortou de cabeça já o Frank, bola acaba saindo pela linha lateral, arremesso de mão que favorece a equipe do Potiguar de Currais Novos. Vira e mexe, só dá 96. Brisanet, levando o mundo até você. Marcos Lopes. 19:30, jogo rápido, no rádio, no YouTube. O balanço, operação, rescaldo de toda a rodada do final de semana, da primeira rodada do Campeonato Estadual de Futebol e a projeção do que é que poderá acontecer no clássico ABC e América no próximo domingo. Saiu o camiseta número 15 no América, Rafinha. E o Rafinha hoje, hein, Edmo Cedino? Foi o mesmo Rafinha? O mesmo Rafinha, para mim sem função. Rafinha que não atravessa a linha divisória, que o Leandro Senna já contratou para ser titular, pelo que ele falava, tentava o Rafinha 2 anos. Quando a pessoa fala assim no jogador que eu estou tentando contratar 2 anos, eu imagino um volante acima da média, mas mais do mesmo do Rafinha, não apareceu no jogo, nem mesmo na marcação, um jogo fácil de jogar. É um Rafinha diferente daquele Rafinha que jogou no Campinense. O Rafinha que jogou no Campinense, da lembrança que eu tinha, era muito mais passante, era muito mais atuante, era muito mais, sabe, elemento surpresa. Esse Rafinha é muito preso, muito ligado em marcação e também pouca marcação. Não gostei, de novo. Lá vem falta para o time do América pela direita, entre a lateral do gramado e lateral de grande área. Estamos na marca de 29 minutos e bola rolando o segundo. O tempo de jogo está 3-0 para o time do América. É Norberto que vem para a cobrança de falta lá pelo lado direito, próximo da linha lateral do gramado. 2 homens, o Potiguar na formação de barreira. Mãos na cintura de Norberto. Vai ganhando condição, vai aprimorando forma física, vai ganhando condição de titular do time americano. Ajeitando Norberto, da direita, cobrança de falta, levantamento para a boca do gol, tira de cabeça Cleiton, já desafoga o perigo Cleiton, uma sobra de bola vem aqui com um jogador que é o Ketson, Ketson desafoga, carrega por ali, recuperou já o Frank para o time do América, Frank empurrando bola de estar colocado o Aleph, Aleph mete jogo para o camisa 2, Everton, Everton girando bola para o Norberto, ele tentava por ali a proteção, a bola acabou saindo pela linha de lado, arremesso de mão que favorece a equipe do América lá pela direita, vira e mexe, só dá 96. Clínica Mais Doutor Zona Norte. Mais de 20 especialidades para cuidar da sua saúde. Marcos Lopes. Aqui na 96 e bem com a vida, fazendo aquilo que sei, fazendo aquilo que gosto. Araújo deu bola pro Aleph, Aleph empurrou pro Rômulo, Rômulo meteu onde está colocado Frank, lado esquerdo, invadiu a grande área pro Araújo, vai tentar a penetração errado, a sobra de bola fica dominada já pelo jogador que vem carregando por aqui, o Jefinho. Jefinho tenta se mandar com ela, carrega pela linha média do time do Potiguar, girando pela direita, metendo bola para o Cleiton, Cleiton protegeu, Cleiton mete jogo para o Jadson, devolve para o Cleiton, Cleiton tenta a ligação de bola, empurrou onde começa o jogo de futebol para o Amilcar, Amilcar vai se mandando e com ela busca, Madson dá pela ponta canhota, chega na marcação Everton, Madson protege, reentende a lateral do gramado, empurra jogo para o Amilcar novamente, faz a evolução de bola para o Madson, Madson vai segurando, empurrando para o Ramon pela meia esquerda, tenta chegar no time do Potiguar, é Madson quem carrega, foi derrubado, é falta cometida em cima do Madson, Dionísio. Pegaram. Falta em cima do Madison, lá pelo lado esquerdo, pela meia esquerda, campo de ataque do time do do Potiguar de Currais Novos. Lembrando para você que hoje, 20 horas, na bancada do Jogo Rápido, o promotor Luiz Eduardo Marinho, falando a respeito da torcida única que está mantida e de outros assuntos referentes ao estatuto do torcedor, a questões aí de segurança no futebol. Papo sempre legal com Luiz Eduardo Marinho, tá certo? É falta, tá ajeitando ali para a batida, tá colocado o Cleiton para fazer a cobrança dessa falta. Falta cobrada, bola levantada para a boca do gol, tirou de cabeça o jogador que é o Edson Silva. Afasta o perigo de qualquer maneira, o Aleph faz o levantamento, vai tentar velocidade com o Emerson. Chegou ali o Ketson, dividiu com ele, a sobra ficou com o Emerson, meteu onde está colocado o Frank, vai pintar o quarto gol, Frank. Olha o Frank, vai fazer o quarto, invadiu a grande área, bateu, adivinha! Amém.
Mecão, do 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 Mecão, é Frank! Na marca de 32 minutos de bola, rolando etapa final de jogo, uma enfiada bonita do Frank, ele acreditou, botou na frente, na saída do goleirão, meteu pro fundo da rede. Ô, Misael, pra ti já era! O Frank foi direto pra galera! Levanta, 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 torcedor americano! Vibra, festeja e comemora, você tem direito, Frank! O 21 brilhando na camisa do campeão brasileiro, Frank! O Frank é gente boa, mas não dá mole pra ninguém! O detalhe do gol, eu quero ouvi-lo! Edmo Cinedino, que golaço, hein, Edmo Cinedino do Frank! Pois é, Marcos, que golaço! O Misael saiu tentando ficar gigante na frente do Frank, mas o Frank não se intimidou e deu um toquinho por cima, tirando do goleiro Misael, fazendo o quarto gol. É uma partida como essa que jogadores como o Emerson, como o Frank precisam aproveitar para ganhar sequência, para ganhar confiança do treinador e, logicamente, da torcida. Não é jogo para você medir se alguém merece ser titular ou não, mas é um jogo que eles têm que fazer o papel que estão fazendo. E o Frank aproveitou fazendo esse belo gol. É, e vai aplicando, vai sapecando o mesmo placar do ABC, quer dizer, vai tornando o clássico ainda mais interessante para domingo, cada um chegando de uma goleada nas estreias aí para o clássico. Estamos com 34 minutos de bola rolando, o segundo tempo de jogo está 4-0 para o América, em cima do Potiguar de Currais Novos. A bola solta aqui para o Igor, ele recorda, domina, metendo para o Ketson. Ketson pressionado pelo Frank, segura a bola, empurra onde está colocado o jogador, camisa número 20, que é o Jefinho devolvendo bola para o Cleiton, recorda Cleiton pelo campo intermediário do time do Seridó, metendo bola pro Ramon, é Ramon quem domina, quem prende bola, o Ramon metendo para o Amilcar lá pelo lado esquerdo, ele é marcado, pressionado, Amilcar faz a evolução de bola, soltando o jogo ali pro Fernando, que mete pro Ramon, que toca para o Amilcar novamente, que vai para cima da marcação do Everton. Everton toma a jogada pelo atalho, recolhe o Everton atrasando bola pro goleiro Bruno Pianissola, de pé direito, faz o levantamento, tenta a ligação do comando, tirou ali do peitoral o camisa número 4, que é o Cleiton empurra a bola pro Ramon, tapinha lá pelo lado canhoto para o Fernando faz a evolução de bola, empurrando pro Ramon novamente na marca de 34 e 50. O Fábio Pacheco tá ligado comigo, jornalista dos bons. O Fábio Pacheco é gente que se liga no futebol da 96. Gaúcho colorado, Fábio Pacheco vem dominando o time do América, novamente carregando bola aqui pelo setor defensivo, Rômulo soltando de taco no cado Araújo, o América quer o quinto gol pelo lado esquerdo, a bola vem dominada pelo Frank novamente, se manda Frank, vai-se embora com ela, empurra para o Ítalo, fez a paredinha, Ítalo devolve bola pelo lado canhoto, empurrando para o Araújo solta pela ponta esquerda para o Ítalo, evitou a saída, vai para cima da marcação do Igor, bola acaba saindo pela linha lateral do gramado, e atenção torcedor ouvinte de futebol 96. Dá um tempo pra bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. Estamos com 35 minutos, agora eu disse 35, eu repito, 35 minutos de bola rolando. Segundo tempo de jogo aqui no estádio José Vasconcelos da Rocha, de 4 para o América, 0 para o Potiguar de Currais Novos. Ontem no Frasqueirão, na abertura da primeira rodada do campeonato estadual, o ABC venceu o Fosse Luz por 4-0. Acompanhando a nossa jornada, Ivanaldo Pereira, Rogério Magno, Rodolfo Mendes, tem Rodrigo Lipório, tá todo mundo ligado no som da 96. Marcos Lopes. É, e o Eugênio fez mais uma alteração, ele tirou o Amilcar, camisa 7, para a entrada do Roberto com 17. 17, tá aí, Dionísio Oteda. Confere. Com original. Eu lhe acompanho. Hein? Eu lhe acompanho. Tá certo, muito obrigado. É uma honra. Aqui 36 de futebol, vida e mexe, só dá 96. Cotações arredadas, saques ligeirinhos via Pix, jogos ao vivo e suporte 24 horas. TVBet.com, a melhor bet do Nordeste. Toma! Olha aí, Ítalo na grande área, tentava jogada ali na frente da pequena área. Corte é feito já pelo Cleiton. A bola recuperada, subiu de cabeça. Foi falta. Chegou cometendo a falta ali, jogador do América, Everton, em cima do Ramon, na entrada da meia-lua de grande área. Falta para o time do Potiguar fazer a cobrança. Dori, 111 anos de tradição do Nordeste.
Olha, Edmo, aqui o jogo tá 4-0 para a equipe do América. Globo e Alecrim 0-0. Potiguar e Santa Cruz também 0-0. ABC e América gastaram todos os gols da rodada. Não deixou gol para ninguém, nem para Alecrim, nem para Globo, nem para Santa Cruz, nem para Potiguar. Esperava mais desse jogo, Potiguar e Santa Cruz. De Alecrim e Globo nem diria, mas de Potiguar e Santa Cruz esperava um jogo de gols. Mas ainda pode sair, né? Acho que ainda deve faltar uns 15 minutos. Aqui o América praticamente manda na partida. A defesa do Potiguar de Corrêa Nova deu muito mole nesse segundo tempo. Eu acho que o velho condicionamento físico foi de novo o fator decisivo para que essa goleada acontecesse. E pode sair mais gols. Mancini, todos os jogos começaram às 15 horas, né, Mancini? Isso mesmo, todos os jogos marcados para as 15 horas, portanto, lá no Frasqueirão, Santa Cruz 0, Potiguar 0, no Barretão também 0-0, são jogos marcados para esta primeira rodada complementares a esse do América. Olha a bola, sobrou ali para o Ítalo, subiu a bandeira, está impedido o ataque do time do América, o Frank foi para cima do Jadson, na sequência a bola respingou para o Ítalo, foi marcado o impedimento. Carajás, o melhor da vida, você constrói. A bola vem dominada pelo Ramon. Ramon girando para o Fernando. É Fernando que vai dominando lá pelo lado. Canhoto fazendo devolução de bola para o Mizel na grande área, batendo. E a gente pode dizer que esse gol de Frank foi o primeiro dele com a camisa do América, porque o outro foi de nariz. Ah, é, exatamente, rapaz. Ele bateu aquele chute do Técio, deram uma metade do bicho pro Frank, para ele ficar de boa, porque a bola bateu na cabeça dele, no nariz, como tá dizendo, e matou o goleirão do Caxias. A bola vem dominada pelo time do América, carregando por aqui o Everton Senna. Everton Senna pro Edson Silva. Ele faz a evolução para Everton Senna novamente. Everton Senna fez uma boa estreia na sua avaliação, Edmo? Olha, Marcos, é o tipo do jogo tranquilo para zagueiro, né? Ele marcou o jogador mais sem função e mais... de mais má atuação da equipe do Potiguar, que foi o Fabinho. Olha lá que jogada individual do Emerson, meteu pela ponta esquerda para o Rômulo. Rômulo sai com bola e tudo, mas o Emerson fez uma jogada agora espetacular. Ele saiu da lateral direita, atravessou o campo, só foi derrubado ali próximo da grande área, hein, Emerson, Edmo? Exatamente. O seguinte, esse é o tipo da partida que os jogadores como o Emerson, como o Frank, tem que aproveitar para ganhar a confiança do treinador e pegar ritmo de jogo. Faz um bom jogo, o Emerson já fez o seu gol, fez algumas boas jogadas e realmente está entrando aí, se tornando uma opção para o técnico Leandro Senna. É muito pouco ainda para você falar que ele já merece ficar como opção para uma Série C do Campeonato Brasileiro, mas é dessa forma que o jogador vai ganhando confiança. E vem novamente o América carregando bola com o Araújo, girando para o Frank pelo lado esquerdo. Esse entrega para o Aleph. Aleph faz o levantamento na grande área, corta de cabeça Cleiton, meia lua de grande área. Cleiton bota no peito, tenta sair jogando. Ele mete jogo de estar colocado. Ramon encara a marcação do Aleph, abrindo bola lá pelo lado esquerdo. Quem vem dominando por ali é o jogador que é o Roberto. Roberto desce lá pelo lado esquerdo, encara a marcação do Everton, trouxe para frente da área, fez a batida fraquinha. Bola para a defesa do goleiro Bruno Pianissola. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. 96. Dá um tempo pra bola e confere o tempo de jogo no campeonato estadual. 40 minutos, eu disse 40, eu repito, 40 minutos e bola rolando o segundo tempo de jogo. Aqui estádio José Vasconcelos da Rocha, 4 para o América, Potiguar e Currais Novos 0. Anunciando para domingo a partir das 3 da tarde, jornada esportiva da 96. Para o Clássico Rei, ABC e América, direto do Frasqueirão, com a cobertura completa e toda a equipe escalada para transmitir América e ABC no som da 96. Tem determinadas situações que são legais aí para tirar o cara da zona de conforto, viu, o Edmo? Por exemplo, tirar o plantão e o âncora do estúdio com ar-condicionado. Exato. É? Bom teste. Aqui só falta uma rede. Tá bom demais. É, carro maior é melhor ainda. Show de bola do mesmo jeito, mas. Mas foi. Tira da zona de conforto pra mostrar só talento. Falta uma grapete. Pra mostrar talento também na ventania aqui da Arena América, da Arena José Vasconcelos da Rocha. Ô, meu Rodrigo cara, Ferreira. Mancini. É verdade. Olha lá o time do Potiguar, vem carregando lá para o campo de ataque. A bola vem dominada, vem carregada pelo... Tentava o Potiguar a chegada, não consegue.
A bola foi pela falta marcada ali em cima do Ramon. A falta cobrada pelo Ramon, rapidamente tocou para o Fernando. Bola volta dominada pelo Ramon. 42 minutos agora, 42 e bola rolando o segundo tempo do jogo. 4-0 para o time do América. É Cleiton quem recolhe, girando bola para o Fernando. Rende a lateral do gramado pelo costado. Canhoto devolvendo novamente para o Cleiton. Ele faz o levantamento ali para o Jadson. Toca na roda gigante do gramado. Jadson tenta a ligação lá na frente. Está buscando o Roberto. A bola corre mais do que ele. Perde-se pela linha de fundo. É tiro lateral para o América. Vira e mexe, só dá 96. Pensou em argamassa com preço justo e de qualidade? Pensou em Supercola. Marcos Lopes. 19:30, você já sabe. Jogo rápido. Como promotor Luiz Eduardo Marinho, operação rescaldo da rodada, primeira rodada do campeonato estadual. Lá vai Rômulo. Rômulo mete bola para o Frank na ponta esquerda. Encara a marcação do Igor. Faz o break de bola. Escapuliu da falta. O árbitro tentou a vantagem, não deu, voltou, marcou a falta ali cometida pelo Igor em cima do Frank pelo lado esquerdo do campo de ataque do América. Isso, o Frank tá ousadia e alegria, hein? Entrou bem na partida, fez gol, tá confiante. Quem vai para a cobrança é Norberto. Lá vem Norberto, deslocado para a cobrança da falta. É na ponta esquerda, entre a lateral do gramado e o bico da grande área. 43 minutos e meio de bola rolando, segundo tempo de jogo. 4-0 aqui. Norberto autorizado, fez a cobrança. Levantamento para a boca do gol. Jefinho toma de cabeça, recupera já o time do América. Bola vem tocada cá atrás, onde está colocado o Aleph. Aleph atrasa a bola para o Bruno Pianissolo. O tempo vai passando. No próximo sinal chegaremos à marca de 44. A bola de Bruno Pianissolo. Bruno Pianissolo toca errado, deu no pé do Matson, displicência do Bruno. Matson invadiu a grande área, defende o goleiro Bruno, sobra, voltou dominada pelo Ramon, enche o pé Ramon, a bola perde-se pela linha de fundo, é tiro de meta. Displicente o Rômulo, o Bruno, diante de um placar de 4-0, hein? Isso, e também ali o atacante do Potiguar de Currais Novos, cara a cara com o Pianissola, ele podia ter definido. O Matson foi muito mal. Bruno cresceu, defendeu, impediu que seria gol de honra do time Currais Novense. Aliás, o time de Currais Novo no segundo tempo, hein? Tirando aquela graça do início. Chau Macau, morreu bonito, a defesa se arrasta, coitado. Cleiton, Igor se arrasta, o Fernando. Preparo físico é determinante, meu amigo, não é fácil. Eu espero que a arbitragem não tenha descaramento de dar minutos e minutos de acréscimo. Não precisa. Tem necessidade. Não precisa. Ontem o Tarcísio Flores foi perfeito. Não deu nenhum. Foi perfeito o Tarcísio. 45, ele acabou o jogo. 45 agora. 45. Esgotado o tempo regulamentar do jogo. Bola veio dominada pelo Roberto lá pela ponta esquerda. Foi para cima da marcação do Everton. Ele tenta levar na linha de fundo para buscar o cruzamento. O Everton aperta, sai com bola e tudo por ali. O Roberto é tiro de meta que favorece a equipe do América. Doris, 111 anos de tradição no Nordeste. Leonilson Trigueiro. 3 minutos é o tempo de acréscimo. 3 minutos é o tempo de acréscimo. Quando começam a colocar um fogo em alguma coisa aqui nas imediações do estádio, aí a fumaça vem para cá, um negócio terrível, além do calor, tudo isso, né? Calor aonde? É. Tá bom, né, Dionísio? Reposição de bola do Bruno Pianissola. Ele vai tentar o Ítalo, tira de cabeça Igor, metendo essa bola pela linha lateral. Arremesso de mão que favorece a equipe do América pelo lado esquerdo. Tá chegando por aqui Rômulo. O Rômulo vem para a cobrança do arremesso lateral. 46, nós vamos até 48. Faltando 2 minutos para terminar o jogo. Igor tira novamente essa bola pela linha lateral do gramado. É mais um tiro de mão para o América pela ponta esquerda. 46. 46 minutinhos agora de futebol, segundo tempo de jogo. Tá 4-0 pro time do América. Lateral cobrado aqui na ponta esquerda. Tá chegando o Rômulo pra batida. É campeonato estadual, uma primeira rodada sendo finalizada hoje. Domingo tem a segunda já com clássico ABC e América. Vem dominando o Emerson, recolheu aqui pelo lado esquerdo, 2 homens sobre ele. Pediu a falta, o árbitro mandou seguir o jogo. 47, o próximo sinal vai indicar a marca de 47. A bola recuperada pelo Jefinho. Jefinho luta ali pra cima do Frank. Frank roubou a encomenda, se manda Frank, vai se embora. Buscou o Ítalo na grande área, chega primeiro. Primeiro goleiro Misael para a defesa. Vida e mexe, só dá 96. Pensou em argamassa com preço justo e de qualidade? Pensou em Supercola. Marcos Lopes.
Vem descendo o time do Potiguar lá do Canhoto. Ela vem dominada pelo Fernando, que entrega a bola para o Ramon, que vai para cima da marcação do Araújo. Ramon deu um toquinho de bola, empurrou onde está colocado o Matson, devolvendo para o Fernando. Fernando domina, prende bola. Fernando deixando bola onde está o Ramon. Ramon dominando para o time do Potiguar de Currais Novos, entregando bola ali para o Felipinho. Felipinho meteu para o Roberto. Errado o Roberto, a bola cai de graça, dominada pelo time do América. Norberto é quem domina, foi empurrado pelo Ramon. É falta para o América fazer a cobrança. É isso, Marcos. Minutos finais da partida. O técnico aqui, Leandro Senna, já começa a organizar também, né, o que vai ser esse final de jogo. É o América que vai gastando o tempo agora, 47 minutos e meio, faltando 30 segundos para terminar o jogo. A bola vem dominada ali pelo Everton Senna. Everton Senna tocando o jogo onde está colocado o Edson Silva, devolvendo para o Everton Senna. 47 e 40, termina em 48. O árbitro já vai terminar o jogo. Lançamento feito ali para o Norberto. A sobra tirada pelo Ramon. Ramon empurrando bola para o Felipinho. Olha, Felipinho vai chegando. Felipinho toca a bola para o Jefinho. Ajeitou, bateu, passa ao lado do gol, defendido pelo Pianissola. Foi pela linha. O Nilson Trigueiro tá com cara de quem vai terminar o jogo. Já foi. Já vai pedir a bola, já foi. É, vamos ver. Pediu. É fim de jogo. É fim de papo aqui no estádio José Vasconcelos da Rocha. 4 para o América, 0 para o Potiguar de Currais Novos. Reportagem 96 no pedaço. Muito bem, Marcos. Fim de jogo. O América consegue 3 pontos na sua estreia. Goleio o Potiguar de Currais Novos, 4-0, diante de um bom público aqui na Arena América José Vasconcelos da Rocha, o Potiguar de Currais. Vamos conversar aqui com o Fabinho Cambalhota. O Fabinho está por aqui. O Fabinho, não foi uma estreia como vocês esperavam, mas agora joga em casa, né? Verdade, verdade. Pegamos uma grande equipe, né? Tem que dar mérito à América, equipe campeã brasileira. A gente veio tendo uma proposta de sair forte nos contra-ataques. Até o primeiro tempo nós estávamos resistindo bem, né? Terminou 1-0. Mas no segundo tempo eles mostraram, né, superioridade, definiram o jogo e foi ficando fácil para eles. Mas a estreia é sempre difícil, sempre nervoso, mas a gente agora espera, dentro dos nossos domínios, recuperar nossos pontos. E jogador experiente no Potiguar também, né? Verdade, nós temos uma boa equipe, não podemos desesperar, a gente tem que pedir paciência da torcida e a gente começa a ganhar os jogos agora em casa. Esse aí foi o Cambalhota, veterano Cambalhota, bom jogador, sabendo que tem muito campeonato ainda pela frente. O Potiguar pode sim se recuperar jogando em seus domínios lá na cidade de Currais Novos. Vamos ouvir o zagueirão Edson Silva. É um ponto positivo para nós na temporada passada ter um sistema defensivo sólido, né? Isso é muito bom, né? Mas assim, a gente sabe que cada jogo, cada treino a gente precisa melhorar cada vez mais. Se a gente quiser alguma coisa pela frente, a gente tem que todos os dias entrar no jogo como se fosse uma final. E graças a Deus entramos hoje, claro, com respeito ao time do Potiguar, né? Mas a gente, a equipe, no momento, né, a ser batida, então a gente sabia que a gente ia encontrar dificuldade e nós, diante de toda a dificuldade do primeiro tempo, conseguimos fazer um jogo tranquilo, sem tomar susto e conseguir os gols para conseguir os 3 pontos. E esse clássico, Edson? Clássico, né? É um clássico da capital. A gente... Seu primeiro, né? Meu primeiro, aqui, né? Meu primeiro clássico aqui, né? Temos até sábado aí pra gente ajustar o que tem que ajustar e ir pro clássico, né? Duas equipes grandes, então entrar para esse jogo como se fosse, como eu falei, como se fosse uma final pra gente bater de frente e, se Deus quiser, fazer um bom jogo na casa do adversário e pensar nos 3 pontos. Edson, você acha que o fato do América ter encarado, já está no terceiro jogo, nesse curto intervalo de tempo, praticamente menos de uma semana, 3 jogos, quinta-feira, domingo e quarta, 1.400 quilômetros no caminho, 700 ida e volta, você acha que as 3 partidas é um ponto positivo, o time chega mais leve, mais solto, mais entrosado e mantém uma base? Ou esse desgaste também, uma semana no início da temporada, é preocupante? Olha, a gente sabe que uma sequência de jogos, ela preocupa por causa da... Jogo bastante difícil no domingo, que é um clássico. E a gente sabe que na casa deles lá eles são muito fortes. Mas a gente também está preparado para chegar lá e fazer um bom jogo. E o Wallace Pernambucano, detalhe, recebendo aqui o troféu 100 jogos com a camisa do América. Detalhe, está por aqui Souza, presidente do América. Está chegando aqui no nosso posto de transmissão.
estreia, Souza, no campeonato estadual, com uma goleada 4-0 em cima do Potiguar. Sempre é bom começar vencendo, com goleada melhor ainda, e já com clássico na próxima rodada, Souza. Boa tarde. Boa tarde, Marcos. Boa tarde, Edmo e os ouvintes da 90-96. É sempre muito bom, né? Já que o ano passado foi totalmente diferente, né? Nós perdemos para esse mesmo time. Foi 3-2 aquele jogo. Isso, perdemos muitos gols, algumas falhas individuais, mas é isso, futebol é isso. E naquele momento a gente estava treinando na frente de todos, né? Uma preparação, mas é isso. Mas a história é outra hoje, felizmente a gente conseguiu fazer um bom jogo e o resultado, né? E agora o clássico, Souza. Clássico onde a gente tem todas as condições de vencer, é um clássico, apesar de ser na casa do adversário, mas nós já vencemos lá o ano passado. E a gente está preparado aí para encarar e ir em busca dos três pontos. Aquele jogo com o CSA, empate no tempo regulamentar, depois perde nos pênaltis, o América deixa de ganhar 1.200.000 reais de cota, poderia se colocar aí algo em torno de 2 milhões de reais, 1.600.000, 2 milhões de reais aí no montante com renda, Souza. Qual foi o impacto daquilo? Qual foi o teu sentimento naquele momento? Olha, a gente tem que ter a cabeça fria nesse momento, né? Infelizmente é futebol, acontece. Eu acho, com todo respeito ao adversário, mas a gente tem um time, eles estão em formação e a gente já vem um time campeão de Série B, de acesso, né, e de uma preparação excelente. Mas é isso, nos pênaltis eles foram felizes, nós tivemos a chance, mas é futebol. O planejamento foge um pouco, né, que seria um dinheiro que... um recurso que nos dava uma tranquilidade muito grande para a sequência do ano, né? Na folha de pagamento, com os nossos compromissos. Mas, infelizmente, não aconteceu do jeito que a gente esperava. Agora é trabalhar e recuperar aí nas próximas competições. Valeu, Souza. Muito obrigado pela atenção aqui com a gente. Parabéns pela estreia com vitória. E agora se projeta um clássico com torcida única, mais uma vez, né? É difícil, né? A gente está passando por um momento muito delicado no país, no mundo, né? A intolerância e a gente tem que pensar sempre na segurança de todos, né? De todos os torcedores, tanto do ABC como do América. Infelizmente, futebol não era para ser assim. É festa, é diversão para os torcedores, né? E infelizmente hoje a gente está vivendo isso, essas guerras de torcidas, vem na política também. Então, não gostaria, mas no momento é bom ter a cautela e a precaução para que não haja danos, né, que venha prejudicar ou até mesmo alguém perder a vida, como já aconteceu algumas vezes. Então, infelizmente, tem que ser assim. Valeu, Souza, presidente do América, aqui na 96. Dionísio Oteda, alguma movimentação do Leandro Senna por aí, não? Não, o Senna ainda não, mas o Emerson está por aqui. Vamos ouvir ele, marcou o seu primeiro gol com a camisa do América. Vinha da temporada passada, com poucas oportunidades. Nesse ano, o Emerson, você já começa a ter um pouco mais de sequência. Conversou tudo aqui com o Moura antes da partida. Ele confia muito no seu futebol, no seu potencial, na sua base de formação também, das suas qualidades. Nada como também deixar uma marca já para causar uma impressão boa na torcida, né? Com certeza. A gente começou a temporada, eu vim focado para esse ano. Ano passado foi muito difícil, porque tinha o Campeonato Brasileiro, a briga para o acesso, né? Aí não teve tanta oportunidade. E esse ano eu sei que o Senna tem muita confiança em mim e ele ia me dar a oportunidade. Eu procurei me preparar para ser feliz e entrar dentro de campo e dar meu melhor para essa camisa do América. Pressão domingo, clássico, na casa do adversário. América ano passado conseguiu bons resultados lá. Clássico é diferente, né? Clássico é diferente. O jogo da vida é uma final pra gente, né? E pra ele também, eles estão nesse pensamento. Então a gente vai lá com muita confiança, muito focado, pra gente fazer um bom resultado. Em nome de Jesus. Valeu, Emerson. Parabéns aí, deixou sua marca. Tá se soltando o garoto, tem muita confiança aqui do Senna e também do Moura no seu futebol. Jogador formado na base do Guarani, jovem, tem 21 anos, recém-completados. Então, há uma corrente dentro do América que acredita muito na sequência, o Emerson, por ser um jogador jovem, ambidestro, de velocidade. Se acredita que ele, tendo sequência, pode vir a render muito mais ainda. Ok, então, beleza, tá aí as informações à beira do gramado, Arena América, Dionísio Oteda, gringo, deu show aí, à beira do gramado, trazendo os detalhes. É isso, papai. Desse jogo, 1, 2, 3, 4 a 0, mesmo placar do jogo de ontem do ABC, frente à equipe do Fosse Luz, que dá um tempero, que dá um gosto,
que dá uma vontade a mais de acompanharmos esse jogo que é o marco do futebol norte rio-grandense. E o torcedor ligado na 96 FM acompanhou todos os detalhes com a narração vibrante de Marcos Lopes dessa vitória do América aqui frente ao Potiguar de Currais Novos. Daqui a pouquinho, entrevista coletiva, professor Leandro Senna falando sobre esse jogo, sobre essa vitória magistral da equipe do América, iniciando a sua trajetória no campeonato estadual. E agora, os comentários dele, o que só você viu da vitória do América de 4 a 0 frente ao Potiguar de Currais Novos, Edmo Cinedino. Olha só, Wilson Mancini. Ô, meu caro Wilson. Fala, Leandro. Fala. O técnico Leandro Senna já chega por aqui para a entrevista. Manda brasa. Coletiva. Então a gente vai esperar também os colegas se posicionarem para a avaliação do técnico Leandro Senna, fazendo a avaliação dessa vitória do América na estreia do Campeonato Potiguar 4-0 aqui na Arena América José Vasconcelos da Rocha. Vamos ouvi-lo. Também já aquela expectativa para o clássico. Nós queria que você falasse um pouco desse jogo de hoje, Leandro. Jogo dentro do que foi previsto, fala um pouquinho também o que você achou do desempenho da equipe. Acho que a equipe ela entrou muito forte, né? Procurando sempre a vitória. Sabíamos da dificuldade do adversário, né? Mas jogando dentro de casa a gente tem que fazer o nosso dever, né? O nosso dever é vencer os jogos dentro da Arena América, né? Então a equipe ela saiu empenhada em conseguir o resultado, em conseguir a vitória. Né, sempre respeitando a equipe de Potiguar e Currais Novos, que é uma boa equipe, uma equipe que vai dar trabalho durante a competição. Né, e a estreia de campeonato é sempre difícil, né, existe uma ansiedade. A gente vinha de 6 semanas de pré-temporada com 2 jogos oficiais de eliminatórias da Copa do Nordeste. Né, então, foi bom também estrear com uma grande vitória para elevar a autoestima do grupo, né, e já visando a próxima partida. A situação do Jean-Pierre e do Iago, eles foram poupados para o clássico de domingo, mas o problema físico dele, o desconforto, preocupa para o clássico ou é apenas uma precaução? Não, a gente procurou junto com o nosso departamento médico, né, que está sempre atento, a parte fisiológica também, né, a gente achou que deveríamos segurar os 2 atletas para essa partida, né, e claro que a gente vai esperar no decorrer da semana aí para poder contar com eles. Mas eu acho que a gente também tem um grupo, né, que está querendo, né, tem vários jogadores aí que estão à disposição, né, que estão mostrando também um interesse e uma desenvoltura muito boa. Então, assim, aquele que foi escalado no domingo, né, tem que dar o máximo para a gente conseguir um resultado positivo. Professor Leandro, no ano passado, na Série D, a defesa foi um ponto que foi bem importante, que chamou muita atenção do América, né? Sofria poucos gols. Em 2023, 3 jogos, as redes do América não foram balançadas pelos adversários. Até que ponto essa estatística pode ser levada em consideração para o jogo de domingo, jogo difícil, fora de casa contra o ABC? Eu acho que mostra a solidez, né, que a gente vem demonstrando desde 2022. A gente conseguiu encaixar, né, uma equipe ali, defensivamente falando, muito forte, tanto no jogo aéreo quanto no jogo, né, por baixo. Então, é méritos deles, né, que vem trabalhando com afinco, com dedicação, né, e graças a Deus aí no ano de 2023 a gente começou bem também na parte defensiva, não só na defensiva, mas na ofensiva também. Né, 3 jogos, 9 gols, né, é importante que o ataque também esteja engrenando, né, porque não é fácil você vir de um período inativo, fazer uma pré-temporada, ainda com carga e volume, né, dessa pré-temporada, e o ataque começar a funcionar. E hoje foi um bom teste aí para o nosso ataque se movimentar bem, e graças a Deus conseguimos aí as ocasiões de gol e consequentemente os gols. Ô Leandro, existe a possibilidade de um rodízio durante as competições, já que hoje a gente nota que você tem boas opções no banco de reserva? Existe, né? A gente tem que ir de acordo com o que a gente tem de melhor, né? A gente sempre está conversando, a preparação física, o departamento médico, a comissão técnica, no geral, né, vem avaliando caso a caso, né, porque aqui a gente não pode dar uma de herói, né? Todos aqui estão empenhados em fazer o melhor para a América. Então, aquele que tiver as melhores condições irá para o jogo. Acho que a gente tem um grupo muito homogêneo, um grupo coeso, um grupo que já sabe como é o nosso método de trabalho. Então isso aí dá muita confiança para eles. Então aquele que tiver melhor, não tem que ficar chateado por ficar no banco.
Você vê que Araújo e Frank entraram no decorrer da partida, né? Conseguiram dar um volume bom, uma intensidade boa. E é isso. Só quem tem a ganhar é o América. Ô Leandro, você já falou hoje que agora que precisou dessas duas mexidas, né? Do Jean-Pierre e do Iago por conta da questão física, né? Eu queria que você falasse um pouco mais sobre essas mudanças que você promoveu hoje, né? O Norberto começando como titular, o Everton Senna estreando na zaga com o Edson Silva e também o Emerson começando de titular. Everton Senna, o Norberto são jogadores que vieram para elevar o nosso nível de qualidade de elenco, né? Então são jogadores experientes, jogadores acostumados a jogar em grandes equipes, né? Jogadores acostumados a grandes competições. Então, naturalmente, eles vão entrando, se adaptando. Né? Claro que não estão no ápice ainda da sua forma física e técnica, mas agrega experiência, agrega valor. Né? E o Emerson, é aquela situação. O Emerson, desde o ano passado, né, a gente sempre teve um olhar, né, para ele, porque é um menino que sempre se dedicou nos treinamentos, no dia a dia, né, tem uma característica muito interessante de velocidade, de drible. Então a gente está atento também a essas situações, não só ele, como os novatos aí do elenco, né, Ítalo, o próprio Frank que está chegando agora, né, tem a garotada aí também com fome de jogo. Então a gente realmente tem um grupo coeso e consequentemente a gente vai entrar muito forte aí. Tá aí, esse foi o técnico Leandro Senna, meu caro Edmo, avaliando a estreia do América no campeonato Potiguar, 4-0 em cima do Potiguar de Currais Novos. Aqui na arquibancada, sabe quem eu tô vendo? Só um detalhe aqui, o Rogerinho, rapaz, lendário lateral do América. Grande Rogerinho. Aqui tô vendo ele, o grande cabeção. Oh, Dionísio, eu queria que você, informação, eu vi o Lucas Rex aqui na arquibancada. Será que o Lucas Rex está retornando para o América? Tem algum acerto nesse ponto? Vamos apurar essa informação e trazer para mim. Dê uma apurada aí, por favor. Muito bem, está aí Dionísio Oté, do Gringo, acompanhando essa entrevista coletiva. Professor Leandro Senna, você vai ter o comentário do jogo, os gols de Wallace pernambucano, Emerson, Wallace novamente, Frank, e também análise da entrevista do professor Leandro Senna. Edmo Cinedino, o América começa bem o campeonato potiguar. Exato, Wilson Mancini, o América começa bem. Por que começa bem? Porque venceu de 4-0. Agora, não é hora de dourar pílula, nem para o fato do ABC ter vencido o Fosseluz de 4-0, na situação que a gente viu ontem, nem o fato do América ter vencido o Potiguar de Currais Novos. Eu diria até que um mérito maior do América é porque enfrentou uma equipe que pelo menos tinha um banco de reserva, enfrentou uma equipe com vários jogadores experientes, e o América soube tirar proveito do seu melhor entendimento, do seu melhor entrosamento, e principalmente, meus amigos, não se enganem, o América tirou proveito do seu melhor preparo físico. O futebol hoje é 85% de preparo físico. Só para vocês terem uma ideia, os jogadores mais criativos do América, os jogadores que mais são mais decisivos hoje do América, por Técio, Elvinho e o Wallace pernambucano, não foram brilhantes. Fizeram uma partida apenas discreta. E mesmo assim, o América fez 4 gols. O América fez 1-0 no primeiro detalhe. Tempo. Fala, Dionísio. Porém, que a informação sobre o Lucas Rex. Lucas Rex é o seguinte, ele se contundiu, teve um problema nos ligamentos, e ele se machucou ainda no Campeonato Brasileiro, terminou o contrato dele no final do ano, e aí o América, o Souza, pegou e mandou renovar o contrato dele para que ele concluísse todo o tratamento aqui, ficasse bom, e aí depois o América vê se vai novamente dar rodagem a ele utilizá-lo, mas foi principalmente para que ele pudesse fazer todo o tratamento completo aqui no América. Esse é o José Ivanaldo de Souza que a gente conhece. É assim, não desamparar o jogador. É assim que um dirigente de futebol deve agir. Souza sabe quanto sofreu no futebol e não age como a maioria dos dirigentes. Age como um bom dirigente. Continuando a minha análise no primeiro tempo, Wilson, torcedores do América, o América não teve grande volume de jogo. Eu comentei que o Emerson, o Elvinho aberto do lado esquerdo, um pouco sem função, atrapalhava um pouco a passagem e a participação do Luiz Paulo. E a mesma coisa acontecia do lado direito com o Emerson, pelo lado direito, que também não é a dele, e a gente ficou comprovado no segundo tempo, que a função do Emerson é ele solto, é ele fazendo a ligação, ele voltando e chegando e aproximando do Wallace pernambucano, aproximando da área. É onde o Emerson rende mais e tem rendido nesses jogos, inclusive hoje marcando gol. Então, nesse primeiro tempo, apenas aquela jogada, numa falha da defesa da equipe do Potiguar de Currais Novos. América volta para o segundo tempo, um jogo se desenha equilibrado, mas aos poucos a gente vai vendo que o preparo físico começa a ser determinante.
a defesa do Potiguar se arrasta e o América tira proveito, faz 2-0, faz 3-0, faz 4-0. Um fato muito interessante nessa partida. As pessoas já vão dizer que eu estou pegando muito no pé, mas o América terminou com os dois volantes, que eu acho que é a formação ideal, que o América sempre rende muito mais, que eles rodam muito bem a bola, fazem a bola andar com muita agilidade, com muita rapidez e com precisão, e ainda são bons de marcação, no caso o Araújo e o Aleph. O Araújo, que a torcida já andou pegando no pé por conta do jogo, aconteceu assim, a coisa do futebol. Bom, e no segundo tempo, por conta desse melhor preparo físico, o América deitou e rolou, inclusive teve a oportunidade de fazer entrar o Frank, que entrou e marcou com um golaço, teve a oportunidade de ver um desenvolvimento bem melhor do jogador Emerson, teve a oportunidade de ver o Ítalo Carvalho brigando mais uma vez, enfim. E o detalhe interessante que foi destacado nas entrevistas e o Edson Silva falou, é o bom desempenho da defensiva do América. Agora, no domingo, meus amigos, vamos ter um teste para os dois. Vamos ter um teste para o ABC Futebol Clube e vamos ter um teste para o América. Um jogo muito interessante. Se alguém perguntar, tem algum favorito? Não tem. Esse não tem nenhum tipo de favorito. Se o América tem um pouco mais de entrosamento, o ABC tem a intensidade de alguns jogadores bem mais espetados no ataque, de potencial de ataque. Posso citar o Fábio Lima e o Mocelin. O América Futebol Clube tem que tirar proveito desse conjunto, mas o América tem ao mesmo tempo que se resguardar. Enfim, vamos esperar o jogo de domingo. Aqui, um América maiúsculo, um América soberbo, um América que foi que determinou, que dominou o jogo, que mandou na partida logo cedo, volto a dizer, pela qualidade técnica dos seus jogadores, mas muito mais pelo preparo físico, que foi determinante nessa vitória de 4-0. Ao Potiguar de Corre Novos, fica, assim como ficou a impressão com o Potiguar, com o Força e Luz ontem, que é uma equipe que, treinando, se dedicando, pode crescer. Bons jogadores, a equipe do Potiguar, do professor Eugênio Gomes, tem. Certamente no campeonato a possibilidade dele conseguir resultados positivos jogando em casa e mesmo jogando fora. Foi o retrato do que eu vi hoje aqui na Arena da Arena América José Vasconcelos da Rocha, vitória maiúscula do América, e vamos todos para o clássico super empolgante do próximo domingo, o Wilson Mancini. 100 jogos do Wallace pernambucano, 100 jogos e um jogo marcante, 2 gols, ele que começou muito bem essa temporada, fazendo aí os seus 4 gols da vitória contra o Moto Clube, agora com mais 2, vai a 6 no início dessa temporada. Analisando a partida do atacante do América, Edmo. Olha só, um jogo emblemático, né? 100ª partida, e eu acabei criticando o Alisson. O Alisson pode render muito mais do que rendeu. O Alisson fez 2 gols, um de muito do seu oportunismo, né? Da falha da defesa do Potiguar de Currais Novos, e o outro jogo chegando primeiro do que o zagueiro e dando um chapada do lado direito, tirando a chance do goleiro Misael. Mas não foi uma das atuações mais brilhantes do Alisson pernambucano. A torcida do América, o Leandro, sendo os companheiros, e o próprio Alisson pernambucano sabe que pode render muito mais, mas a gente tem que dar o desconto. Estreia de campeonato Potiguar, um sol causticante aqui no começo do segundo tempo, é lógico que faz com que o desgaste do jogador seja muito maior, mas é, sem dúvida nenhuma, definitivamente o Wallace pernambucano na história do América Futebol Clube, na história da Arena das Dunas, até agora o único jogador a conseguir marcar 4 gols na Arena das Dunas, a Arena da Copa do Mundo, ultrapassou monstros sagrados da história do América, como Elcio Jacaré, Elcio Xavier e o Pedrada, Pedrinha, que foi meu companheiro, também jogou comigo no Alecrim Futebol Clube, enfim. Passou 2 artilheiros natos, 2 artilheiros inesquecíveis da história do América. O Wallace pernambucano, 100º jogo, mais uma anotação positiva na carreira desse grande jogador. Fica sempre, sabe, Wilson Mancini, a cada gol que o Wallace pernambucano marca, fica assim aquele susto, e eu tenho certeza que na torcida do América também, de repente, pode aparecer alguém querendo levar o Wallace pernambucano. A pergunta que não quer calar, o torcedor do América agora questiona Edmo Sinedino. Este mesmo time, esta mesma equipe que venceu hoje o Potiguar de Currais Novos, esse mesmo esquema de jogo do professor Leandro Senna, vai servir para vencer o ABC do Estádio Frasqueirão? Não vai, não vai. E certamente o Leandro Senna, conhecendo o Fernando Marchiori, ele sabe que o Fernando Marchiori joga a feição do adversário, ele não pode cometer esse erro juvenil, esse erro crasso de repetir a forma como a América jogou, além de ter sido uma forma meio equivocada, com os meias meio sumidaços da partida. Os meias, por exemplo, o Evinho espetado do lado esquerdo do campo, só começou a render muito melhor quando veio para dentro, quando veio para a sua, e o Técio participando menos do que normalmente participa.
Eu, claro que se jogar da forma como jogou, no, pelo menos como começou jogando essa partida de hoje, eu acho que o ABC leva vantagem no clássico de domingo. Não estou dizendo que o ABC é favorito. Você me perguntou com relação à forma como o América jogou hoje. O América tirou proveito, repito, do mau condicionamento físico, falta de entrosamento visível, né, da equipe do Currais Novense. Rodrigo Zumba, Alan Silva, Edson Freire, Carlos Alberto, Zé Buscapé, Libitube, Luiz Carlos Gomes, William Berg, Francisco de Jesus. Tá todo mundo ligado no prorrogação da 96. Vitória do América frente à equipe do Potiguar de Currais Novos, 4-0 no estádio Arena Dragão, carinhosamente apelidado pelo torcedor do América. Nós tivemos o complemento desta primeira rodada no estádio Frasqueirão. O Santa Cruz empatou em 0-0 com o Potiguar. Destaque para o jogador Wilson. Acompanhando aqui os amigos da imprensa moçoroense, o Wilson foi muito solicitado, muito chamado. Tivemos também no estádio Barretão, Globo 0, Alecrim também 0. A sua análise desta primeira rodada do campeonato estadual, Edbo. Olha só, Wilson, eu brinquei aqui que os gols todos foram gastos por ABC e América, né? Mas são equipes que estão em formação, são equipes que tiveram um condicionamento, um tempo de preparação muito menor do que ABC e América. Absolutamente normal que há dificuldades de encontrar o caminho do gol. Eu não tenho nenhuma dúvida que esse jogador chamado Wilson, o baixinho Wilson, vai ser um dos destaques desse campeonato potiguar. Eu não tenho nenhuma dúvida que a equipe do Potiguar de Mossoró será uma das equipes que vai brigar por classificação, assim como o Santa Cruz. Alecrim e Globo, para mim, uma incógnita. Confio muito no trabalho do Igor César, confio muito no trabalho do Laurence Borba, mas as condições dessas equipes são muito, muito deficitárias. Mas a gente fica na torcida para um melhor desenvolvimento. Essa é a análise que eu faço da rodada. Menos gols, por quê? Por causa da falta de condicionamento físico, técnico, enfim, entrosamento e ritmo de jogo na maioria das equipes. Torcedor ligado no som da 96 FM, acompanhando a nossa jornada esportiva, acompanhando a nossa cobertura aqui direto do estádio José Vasconcelos da Rocha. Estamos trazendo aqui o rescaldo dessa partida, os comentários de Edmo Cinedino no oferecimento de Brisanet, levando o mundo até você. TV Bet, acesse tvbet.com e bote para lascar, toma! Supercola, pensou em argamassa com preço justo e qualidade? Pensou em Supercola. Carajás, o melhor da vida você constrói. Dori, 111 anos de amor pelo Nordeste. Equipe já na cabine da 96 FM no estádio Arena América. Portanto, chegou a hora de escolher o melhor jogador, o craque Supercola da 96 FM com vocês. Super Craque é um oferecimento. Super Cola, pensou em argamassa com preço justo e de qualidade? Pensou Super Cola, uma empresa da terra, com atuação na Paraíba e em Pernambuco. Dionísio Oteda, você estava à beira do gramado, você estava pertinho dos jogadores, tem um olhar um pouco diferente aqui da nossa cabine, estava com um sentimento bom aí, com uma qualidade boa, digamos que você estava refrescante à beira do gramado, né? Você estava se sentindo muito bem, confortável ao lado da sua bolsa. Dionísio Oteda, craque Supercola. Grande Wilson Mancini, grande Wilson, né? Norberto, jogou muito Norberto, conduziu a equipe, deu passe de gol, se apresentou, jogou na lateral, no meio, foi polivalente, voltou em grande estilo, o América vai ser muito, muito útil. Norberto, super craque, super cola. Super craque, super cola, Dionísio Oteda, disse Norberto, a escolha dele, Edmo Cinedino. Observando os jogadores, América, Potiguar de Currais Novos, quem foi o destaque positivo da partida? Sem dúvida nenhuma que o Norberto merece destaque. Para mim, o melhor jogador da partida, por rendimento durante todo o jogo. Aleph, camisa 7 do América, segundo volante. Muito, uma atuação muito louvável desse jogador que não pode ser reserva desse time do América Futebol Clube. Aliás, já disse que os dois volantes que terminaram o jogo, para mim, merecem ser os titulares desse time do América. Confirmando, Norberto, Aleph é meu voto. Aleph é o voto de nosso querido Edmo Cinedino. Marcos Lopes, super craque, super cola aqui na Arena América.
merece voto. Norberto, merece Aleph, mas 100 jogos com a camisa do América, 2 gols marcados novamente, eu vou com o Wallace Pernambucano. O Wallace Pernambucano. Ele escolheu Wallace, Edmo Aleph, Dionísio Norberto. Jogador que marca 2 gols da partida. Destaque do jogo de hoje. Então vamos chamar aqui. Hã? Peso 2, é? Edmo Ciredino, você vai dar aí o seu voto de Minerva nessa situação. É dele? É meu voto de Minerva, então o Aleph ganha. Para mim fez, com todo respeito à opinião dos colegas, claro, o Norberto fez uma ótima partida. O Wallace Pernambucano, para mim, determinante como sempre, decididor, né? Mas para mim o Aleph, eu vejo muito a atuação para a escolha de melhor da partida, do todo que o jogador faz no jogo. O Aleph, para mim, foi o melhor. Muito bem, aproveitando que você já está empunhando o microfone, fala pra gente quem foi o Bola Murcha. Eita! O Bola Murcha. Eu, no começo, estava na dúvida. Meu amigo Cleito, que eu sou fã do futebol do Cleito, estava displicente pra caramba, usando a sua qualidade técnica, o seu toque sutil para errar muito, mas o Fabinho Cambalhota ganhou. Para mim, Bola Murcha do jogo, Fabinho Cambalhota não ofendeu um pinto a partida inteira. Velho conhecido do futebol norte rio-grandense, já passou por diversas equipes e agora do Potiguar de Currais Novos. Marcos Lopes, o Bola Murcha, destaque negativo aqui na Arena América. Cleiton, zagueiro do Potiguar. Cleiton, agora ele, Dionísio Oteda. Você de vez em quando estava chamando, ei jogador, vem aqui, vem aqui. E aí? Contigo, baixinho, como dizia isso Chico, quer dizer, né? Que você também entende jogando lá nas quatro linhas. Quem me viu sabe que não. Enfim, concordo com o Edmo, Cleiton foi de uma apatia terrível, mas entre Cleiton e Fabinho Cambalhota, o páreo é duro. Mas eu vou ficar com o Cleiton, porque achava que pelo menos lá atrás o Cleiton ia segurar. Mas Cleiton, muito mal. Cleiton, zagueiro do Potiguar. Cleiton, Bola Murcha, portanto, aí, torcedor, você ligado no som da 96 FM. Ô, nosso querido Edmo Ciredino, equipe de arbitragem, graças a Deus, está fazendo um bom trabalho aí. Equipe de arbitragem, nós tivemos ontem um jogo com muita dificuldade para o Fosse Luz, a equipe com poucos jogadores no banco de reservas. O Tarcísio Flores decidiu por antecipar o final. E hoje, aqui na Arena América, a equipe de arbitragem, Edmo. Olha só, Mancini, não gostei. Não gostei nada da equipe da arbitragem. Para mim, o Leonilson, titubeante, até inverteu algumas faltas. E os assistentes, pode ser que o VAR me crucificasse e eu estivesse completamente equivocado. Mas o George Antas e o Reinaldo erraram em algumas jogadas de ataque. Tanto favoráveis ao América como favoráveis à equipe do Potiguar de Currais Novos. Inclusive no primeiro gol do América eu fiquei na dúvida se aquela bola não foi impedimento. Enfim, não gostei da arbitragem, nenhum dos três, nem do árbitro e nem dos assistentes. Ainda hoje não. Ainda não temos uma definição para a arbitragem do jogo do clássico. Você teria alguma indicação para árbitro da partida? Tarcísio Flores, não tenho nenhuma dúvida. O árbitro mais preparado hoje para dirigir um clássico, para mim é Tarcísio Flores. Temos nomes como Caio Max, temos nomes como não é o Leonilson, o outro árbitro que eu gosto muito. Tem o Alcinei Santos, que é uma revelação. Eu acho esses caras todos com competência para cuidar bem do clássico. Mas o mais preparado nesse momento, para mim, está Tarcísio Flores. Fechando a nossa jornada esportiva, torcedor ligado no som da 96 FM e já fazendo a convocação. Domingo, 3 da tarde. 3 da tarde, você vai ligar o seu radinho 96,7. Você vai conectar o canal do YouTube 96 FM Natal RN. Setor de promoções. Setor de promoções da 96 já está preparando uma surpresa para esse jogo. Então, a 96 FM vai dar aquele show e trazer todos os detalhes de ABC e América direto do estádio Frasqueirão. Valeu, Edmo Ciredino. Bom trabalho realizado aqui na Arena. Wilson. Apesar dos pesares e claro, toda a situação. Apesar de todos os problemas. Eu quero pedir licença mais uma vez para fazer um registro, né?
Que hoje, às 18 horas, na Igreja de Santo Antônio, na igreja conhecida como Igreja do Galo, na Cidade Alta, vai ter a missa de sétimo dia do falecimento da mãe do meu amigo Roberto Luiz da Costa Barbosa, que todo mundo conhece como Bora Porra. Então, missa de sétimo dia, Dona Raimunda Guedes, às 18 horas, daqui a pouco, na Igreja do Galo. É isso, meus amigos, um grande abraço a todos. Daqui a pouco a gente está no Jogo Rápido falando de toda a rodada. Ok, então, você ligado no som da 96 FM, agradecendo os nossos patrocinadores, BrisaNet, levando o mundo até você, TVBet.com, bota pra lascar, TVBet.com, toma, Supercola, pensou em argamassa, com preço justo e qualidade, pensou em Supercola, Carajás, o melhor da vida, você constrói, Dori, 111 anos de amor pelo Nordeste, logo mais, 7:30 da noite, torcedor, jogo rápido, com todos os detalhes desta primeira rodada do campeonato estadual e tudo sobre o clássico ABC e América domingo no Frasqueirão. Contamos com os trabalhos técnicos de Vinícius Cato, grande Vinícius, vai tomar um do Flex após a partida, dá aquela relaxada, vai descansar de boa, realizando muito bem o seu trabalho, Vinícius Cato, grande Cato. Trabalhos técnicos de Vinícius Catos, comentários de Edmo Ciredino, reportagens Dionísio Oteda, plantão e ancoragem de Wilson Mancini, narração de Marcos Lopes, direção geral de Enio Cinedino. Um abraço forte, torcedor, e até a próxima, se Deus quiser. Domingo, 15h, ABC e América, na jornada Campeão do Futebol.